e água indústria da 4 Sessão Legislativa Ordinária da 19 nona Legislatura. A presidência, nos termos do parágrafo 1 do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considerar a aprovada e solicita a sua subscrição. Esta reunião se destina a apresentar, a prestar informações sobre a gestão da Secretaria de Agricultura, Pecuária e Abastecimento em 2022, no âmbito da Assembleia Fiscaliza, considerando o período de 1 º de janeiro a 31 de maio e a receber, discutir, votar proposições da Comissão. Passa-se a primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende a audiência de convidados. A presidência cumprimenta o secretário de Estado, Thales Almeida Pereira Fernandes, secretário de Estado da Agricultura Pecuária e Abastecimento. Registra-se também a presença. Senhor Ricardo Pérez Domicelli. De Michele. Ricardo Pérez. De Michele. De Ele é Secretaria de Agricultura Familiar e Desenvolvimento Rural Sustentável da Secretaria de Estado da Agricultura, Pecuária e Abastecimento. João Ricardo Albanês. Subsecretário da Secretaria de Política Econômica da Agropecu da Secretaria de Agricultura do Estado de Abastecimento, José, José Ricardo José Ricardo Ramos Roseno, subsecretário da Subsecretaria de Assuntos Fundiários da Secretaria de Estado da Agricultura, Pecuária e Abastecimento. Otávio Martins, nosso presidente da Emater, empresa de assistência técnica, e extensão rural do estado de Minas Gerais. Antônio Carlos Moraes, diretor geral do Instituto Mineiro de Agropecuária. Trazibo José da Silva Júnior, diretor de operações técnicas da empresa de pesquisa agropecuária, do Estado de Minas Gerais, EPAMIG. Acho que eu não esqueci ninguém das vinculadas. Todos, aí. Todos foram relacionados aqui. Se tiver alguém, Sim. passe para nós, que nós o faremos. É. Cláudio Bortolino e Leonardo Calil. Cláudio Bortolino e Leonardo Calil. O que, que foi, gente? Diretores... Administrativo da e diretores é... administrativos da e matéria e Epamig. Sejam bem-vindos. A presidência... Tendo em vista a organização dos trabalhos, comunica aos parlamentares e aos convidados que os atos desta reunião obedecerão às seguintes normas e procedimentos. O secretário de Estado da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, Excelentíssimo Senhor Thales Almeida Pereira Fernandes, disporá de até 20 minutos para a sua exposição. Na sequência, será concedida a palavra aos deputados. E deputadas, nos termos da liberação da mesa, onde terão três minutos três minutos para a sua pergunta. O secretário terá cinco minutos para a resposta. E posteriormente o deputado que fez a pergunta terá dois minutos para a réplica. Né? A sequência será concedida a palavra aos deputados e deputadas na seguinte ordem: presidente das comissões participantes, por ordem de inscrição, membros das comissões participantes, por ordem de inscrição, líderes, por ordem de inscrição, membros da mesa da Assembleia, por ordem de inscrição, demais parlamentares, por ordem de inscrição. Os parlamentares que desejarem fazer o uso da palavra podem se inscrever pessoalmente junto à assessoria da comissão ou pelo chat do Zoom. Cada deputado poderá fazer uma interpelação pelo prazo de três minutos. Após cada interpelação, a autoridade estadual disporá de cinco minutos para respondê-lo. Após a resposta da autoridade estadual, o deputado que o interpelou disporá de dois minutos para suas considerações finais. No decorrer da reunião, as deputadas e os senhores deputados poderão apresentar, na Comissão de Agropecuária, através da plataforma Silégias ou pessoalmente, requerimentos contendo recomendações referentes ao tema abordado, que serão deliberados ao final desta reunião. Se encontram presentes fisicamente aqui no plenário da José Alencar o deputado Roberto Andrade, a deputada Beatriz Cerqueira e virtualmente o deputado Inácio Franco. O Inácio Franco está aqui do lado. Na é assombração, não. Viu? Deputado Inácio Franco, perdão, deputado é que eu, gostando de Vossa Excelência, eu sempre tenho certeza de que você está aqui nos acompanhando. É. É, deputado Inácio Franco, também presente. Nós temos algum deputado de forma virtual? Não, não. não até o presente momento, não. Tendo em vista e feitas as considerações finais, gostaria de dizer que é muito importante a participação de todos que aqui se encontram nessa audiência de hoje. Essa Assembleia fiscaliza, tem por hábito, acompanhar é, a situação, os trabalhos da Secretaria de Estado, e hoje, no presente, eu tenho a honra de presidir a Comissão de Agricultura é, e Água Indústria, de Água Pecuária e Água Indústria da Assembleia Legislativa, e fico muito feliz com a presença de todos vocês colegas deputados e deputadas que sempre nos ajudam a conduzir estas audiências. Agradecer a presença de todos e, neste momento, eu passo a palavra ao secretário Tales, para que ele possa fazer a sua exposição pelo prazo de 20 minutos, secretário. Bom dia a todos. Um prazer estar aqui nessa casa. Cumprimento o deputado Eligrilo. Deputada Beatriz Cerqueira, prazer estar aqui, com sua presença, para poder discutir com a gente agropecuária mineira. Deputado Roberto Andrade, deputado Inácio Franco, é, nossos subsecretários que estão aqui presentes, nossos diretores das vinculadas, IME, Matéria e EPAMIG, a qual cumprimento a todos aqui presentes, demais participantes aqui dessa audiência pública. Dessa prestação de conta aqui da Secretaria de Agricultura junto a essa casa, que é de suma importância. É, nós estamos aptos já, se quiserem colocar a nossa apresentação, a gente já pode dar início. Quem está com isso? Só passar para frente agora. Uhum. Nós vamos mostrar aqui as ações do Sistema de Agricultura de janeiro a maio, tá? é, da Secretaria da Agricultura, incluindo as suas vinculadas em Emater e EPAMIG. Por favor. Bom, as ações de destaque da CEAPA que nós temos aqui são inicialmente. A realização de eventos de promoção comercial de produtos e serviços do agronegócio mineiro. Achamos de suma importância o papel da nossa secretaria no quesito a gente mostrar o valor do agronegócio mineiro, principalmente não só para o comércio interestadual, mas também para as exportações porque produzimos com qualidade, com sustentabilidade e temos produtos de qualidade a ser ofertados, e aí a gente pode não só comercializar as commodities, mas como também comercializarmos produtos de valor agregado. Então, em 28 de 1, nós tivemos a Missão Portugal, que foi uma apresentação online de produtos potenciais do agronegócio para os players de Portugal. Tivemos ainda, em 15 do 3, um seminário com a missão Israel, online também, devido à pandemia ainda, oportunidades de exportação para o mercado israelense, questão da proteína animal e outros produtos que nós temos aqui. A missão Chile, em 29 do 4, também um seminário online com oportunidades de exportação para o mercado chileno, principalmente no setor da carne bovina. Tivemos ainda uma missão. Na Argentina, a qual o nosso subsecretário albanês participou, junto com o setor produtivo representado pela SENG e pela VIMIG, onde fomos lá em Buenos Aires promover a exportação das carnes suínas e aves. Então, dessa forma, vocês vão ver aqui durante a apresentação que o nosso balanço é muito positivo, com mais de 4,7 bilhões já de, em valores exportados. É, pra, nesse princípio de ano, de janeiro até abril, e 3,8 milhões de toneladas de produtos abarcados. Então, isso a gente mostra o valor de Minas Gerais e mostra que a Secretaria está desempenhando o papel dela não só na questão das políticas agrícolas, como abrir mercado para o produto agropecuário mineiro. Pois não. Ainda nos ações de destaque da CEAPA, nós realizamos em Araxá, em 2022, a Expo Queijo Brasil, na sua terceira edição. Foram mais de 600 peças de queijo inscritas e avaliadas no concurso internacional do queijo, que contou com produtos de Minas, de outros estados do Brasil e cinco países: Itália, Peru, Chile, Bolívia e Portugal. É, na verdade, nós tivemos aí mais da metade desses queijos. Dessa Expo queijo Brasil, aqui de Minas Gerais, e a outra metade vinda do exterior e de outros estados aqui da federação. É um evento a qual a gente valoriza o queijo artesanal, não só mostrando a tradição do produto mineiro, mas o produto num cômpito geral no mundo inteiro e no Brasil, onde a gente faz lá as premiações dos, dos melhores queijos. E com isso, nós estamos assegurando, sem dúvida, um valor agregado e um mercado garantido para esses produtos. E durante esse evento, nós lançamos lá o projeto Queijo Minas Legal. Esse projeto Queijo Minas Legal é um projeto muito interessante, é um projeto em parceria com o Ministério Público de Defesa do Consumidor, onde nós temos esse recurso aportado através de um fundo que o Ministério Público tem, no valor de 2,8 milhões. Que vai nos ajudar na secretaria e especialmente na Emater e no IMA, a desenvolver um trabalho para a gente trazer da informalidade mais 650 produtores de queijo artesanal em Minas Gerais. O que, é que significa isso? Esse valor vai custear em 150 municípios mais de 2.600 visitas técnicas e vai custear também análises microbiológicas físico-químicas compra de veículos para as equipes de EMATER Trabalharam na assistência e, ao final desse projeto, nós vamos poder trazer para dentro do, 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 da formalização mais 650 produtores de queijo artesanal. Fica aqui os nossos agradecimentos ao Ministério Público de Minas Gerais por essa parceria, esse trabalho em conjunto, o Ministério Público de Defesa do Consumidor, que já vinha fazendo um trabalho em parceria nos consórcios públicos que nós temos em Minas Gerais, descentralizando o serviço de inspeção na parte de financiar no IMA também o equipamento para fazer análise de resíduo de agrotóxico em alimentos e em parceria com o Sebrae, a gente trabalhar principalmente no fomento desses consórcios que vão dar sustentação e qualidade e segurança alimentar lá na ponta, são os municípios também participando. Pois não, Bom, nos queijos artesanais, nós avançamos muito nos últimos anos, muito. É, nós tínhamos, até 2018, é, seis micro-regiões reconhecidas. Nós evoluímos aqui, durante esse período, é, identificando mais três regiões produtoras de queijo Minas Artesanal, que são as regiões de entre Serra de Piedade do Caraça, que é ali entre Caeté e Santa Bárbara, a região de Diamantina e a região de Ibitipoca. E nós também conseguimos avançar muito na regulamentação de queijos artesanais da Mantiqueira, de Alagoa e do Jequitinhonha, o famoso queijo de cabacinha. Então, é, é, são trabalhos de. Legislações que vão avançando, desburocratizando, simplificando a vida do produtor de queijo. A gente sabe que esse desafio é enorme, é absurdo. Né? Temos um desafio muito grande pela frente, pelo trabalho que nós temos feito em Minas Gerais, pelo número de produtores que nós temos produzindo em Minas Gerais. Trazer todos esses produtores para a formalidade, para agregar valor, é um desafio que nós estamos aceitando e estamos tendo resultado. E ainda. Fizemos a questão do decreto 48.390, que é uma revisão da lei 19.476, que foi um avanço muito grande em 2011, que é dos empreendimentos rurais de pequeno porte. São aqueles empreendimentos é, da agricultura familiar, agroindústrias familiares, e que sempre que a gente faz uma legislação, depois de 10, 11 anos, a gente precisa rever essa legislação. Em alguns pontos nós tivemos que rever, como a questão do DAP. Ser exclusivo para isso, como a questão de uma agroindústria ser obrigada a estar numa área rural e não poder estar numa área urbana, o número de funcionários que eram limitados, a gente flexibilizou isso um pouco. E o que eu acho mais importante colocar aqui é esse decreto, veio de encontro à, à, à seguinte questão: o produtor que assinar um termo de compromisso. E cumprir alguns quesitos obrigatórios na questão principalmente de segurança alimentar, ele vai ter três anos para poder continuar produzindo, comercializar o produto em todo o estado de Minas Gerais e depois só ele ter o registro definitivo. Então nós estamos dando a opção para o produtor capitalizar, para o produtor comercializar, e ele cumprindo as etapas passo a passo. A gente sabe. E por mais que tenhamos assistência técnica, por mais que tenhamos é, uma boa vontade, principalmente dessa casa, viu, deputado Eligrilo, em nos ajudar aqui, com os deputados todos aqui, em simplificar essas legislações, principalmente dos produtos artesanais, a gente ainda precisa de um reforço através de financiamento, vamos dizer assim, um dinheiro que entre para esse produtor para poder ajudar ele a viabilizar essa mudança, porque, na verdade, ele comercializa quase que para sobreviver. Então, nós estamos trabalhando também junto ao BDMG uma linha de crédito específica para esses produtores artesanais, e aí não é só queijo, são embutidos. A parte da cachaça, que a gente entende que é de suma importância aqui em Minas Gerais, a cachaça de alambique, que é um produto também emblemático de Minas Gerais. Nós temos uma reunião é, ainda esse mês, no mês de julho. Para apresentar lá no BDMG, para o presidente do BDMG, Marcelo Bonfim, uma proposta de financiamento, uma linha de crédito específica com juros abaixo de dois dígitos para essa classe de produtores que precisam, além de todo esse aporte legal e assistencial que tem, ter um recurso para poder trabalhar, ter uma tranquilidade e um capital de giro para investir o mínimo para poder cumprir esses três anos e poder lá na frente ter o registro e alcançar esses mercados todos que nós estamos falando aqui, inclusive exportar os seus produtos. Bom, a publicação da portaria também do IMA na regulamentação, que inclui o município de São João Batista do Glória como produtor do queijo, Minas Artesanal da microrregião da Canastra. Todos viram aí nos últimos dias né, um site americano colocando que o queijo canastra foi é, escolhido lá pelo site como o melhor queijo do mundo. Isso não é à toa. Isso é um trabalho em conjunto que vem sendo feito desde 2002, quando nós tivemos aqui nessa casa a primeira lei dos queijos artesanais de Minas Gerais. E se nós não tivermos essa sustentação legal, essa segurança, nós nunca vamos ter um produto nosso incluído num site dessa maneira se ele for informal. E cabe a nós aqui, a secretaria está trabalhando nessas políticas públicas para inserir cada vez mais esses produtores, não só de queijo, eu repito, mas de todos os produtos aqui da agroindústria familiar e artesanais nesse contexto, para a gente ter esse valor agregado e fugir um pouco da armadilha das commodities, né? Outras nove normas foram publicadas ainda de 2019 a 2021. Por favor. Nós tivemos é, 500, 617 agricultores familiares comercializando para o programa PAB, que é o programa Alimento Brasil, o antigo PA, com doação simultânea. O que, é que significa isso? É, a Secretaria da Agricultura, ela trabalha diretamente nessa linha do PAB Brasil, onde a gente passa, recebe recursos do Ministério da Cidadania. Credencia esses produtores através de um trabalho feito com a Emater Minas Gerais. Esses produtores conseguem, através das prefeituras, absorver a sua produção e fazer uma doação simultânea para entidades socioassistencialistas. Isso é um programa fantástico, muito importante, onde nós temos hoje. A mídia tem colocado e nós sabemos dessa realidade mais de 30 milhões de brasileiros que passam por situação de fome, né? A gente conseguir fazer esse casamento com recurso do governo federal, com com, com, com o trabalho do estado, com a prefeitura, todos os entes participando, para o produtor ter condição de produzir e garantia de comercializar o seu produto por um preço justo e ainda mais a gente assistindo essas entidades que necessitam de apoio, principalmente nesse momento que a gente vem vivendo aí, de pandemia, de guerra, de inseguranças, de fertilizantes altíssimos, preços, os alimentos subindo cada vez mais o preço. Então, nós temos aí é, um trabalho feito, e eu fiquei, fui informado hoje pela manhã, que não são só R$ 409 mil reais que foram aplicados, são mais de 2 milhões. Nós temos um acordo com o Ministério da Cidadania de um repasse de 12 milhões, e os 6 milhões e duzentos que já foram adiantados, nós já conseguimos viabilizar mais de 2 milhões nessa ação. Vamos terminar agora, se Deus quiser. Com o lançamento dessa portaria 96, a gente continuar esse trabalho para poder receber os outros 6 milhões do Ministério da Cidadania e cada vez incrementar isso lá no campo para poder dar vazão para essa produção que, muitas vezes, no passado, o deputado deputada Beatriz Cerqueira, o produtor produzia e perdia. Era um desperdício, não tinha para quem vender. E esse é o nosso papel: dar essa direção. Essa assistência e conseguir fazer com que o produtor tenha renda e quem precisa de alimento lá na ponta seja beneficiado. Bom, Entrega de 16 kits feiras em 2022. De 19 a 21, nós entregamos 49 kits feiras, totalizando 600 barracas, 810 jalecos, 2.900 caixas plásticas, beneficiando diretamente 1.200 agricultores. Isso é feito com emenda parlamentar. Eu também acho que é sensacional você poder oportunizar os produtores de irem para a feira, essa cultura da feira livre, ela é importante, são produtos ofertados com qualidade, com controle, são produtos muitas vezes agroecológicos, produtos frescos, e que o produtor está ali comercializando. Nosso deputado Roberto conhece a feirinha de Viçosa lá, eu que formei lá em Viçosa, e sabe da importância das feiras livres que nós temos nos municípios, e fomentar essa atividade, sem dúvida, é apoiar, a agricultura familiar, principalmente, que representa hoje 25% da agricultura nossa de Minas Gerais. Nós tivemos o PIB do agronegócio, há um mês atrás, é, veiculado pela Fundação João Pinheiro, onde nós crescemos 18,5%. Saímos de 157 bilhões para 177 bilhões. 25% disso é da agricultura familiar. Nós temos em Minas Gerais mais de 600. É, mais de 600, é, 600 mil propriedades rurais, mais de 400 são de agricultura familiar, assistidas pela Emater, 73%. Então, é muito importante a gente fomentar isso, viu, deputado Inácio Franco? É um trabalho que a gente tem feito aí com a Emater e que tem dado um resultado nessa parceria com a Secretaria. Pois não? Bom, o projeto Jaíba. Né? É outro projeto que a gente trabalha em parceria também com as vinculadas sobre a responsabilidade da Secretaria da Agricultura e no projeto Jaíba em contratação nós fizemos um, um contratamos uma empresa para macro e recuperação do canal principal do projeto Jaíba. Esse canal vinha tendo alguns problemas de manutenção, a gente tendo que fazer a drenagem dele, a limpeza dele, para poder a gente ter ou otimizar melhor a questão da irrigação. Então, isso já está sendo feito, nós temos aí o trabalho já é do edital para ser publicado, para a gente poder conseguir fazer isso o mais rápido possível. O canal depende de uma manutenção para o sucesso lá do projeto, que é tão importante um projeto desse aporte, um projeto dessa importância para a agricultura irrigada. É, foi celebrado também um acordo de cooperação técnica com a Devasf, com o objetivo de regularizar a transferência de titularidade de lotes através da anuência a contratos de cessão de posse de imóveis rurais que a CEAPA tem, e, como sedente, e a Codesvasf como anuente. Então o que, é que significa isso? Nós temos já um trabalho feito de um georreferenciamento de mais de 700 propriedades nessa região do Jaíba que precisam ter a sua regularização fundiária. Nós vamos falar de regularização fundiária aqui e vocês vão ver a importância que é isso hoje para que essas pessoas tenham o título, tenham a sua escritura, deputado, tenham acesso a mercados institucionais. Tenha condição de tirar um crédito, um empréstimo no banco. Então, são pequenos agricultores também que nós estamos falando aqui e que nós estamos atentos lá no Jaíba para fazer essa regularização. Pois não. Foram celebrados 31 eventos e realizados 12 eventos do programa Progenética e Profêmea, que resultaram na comercialização de 63 animais, sendo 57 touros e seis fêmeas que movimentaram 626 mil reais. Pode parecer pouco, mas, durante a pandemia, nós tivemos essas feiras suspensas. Então, isso é só o que nós fizemos agora de janeiro a abril. E todo mundo sabe, e todo mundo que trabalha, na agropecuária, na pecuária, a importância do melhoramento genético, né? Nós tivemos assim um avanço enorme hoje com a genética. Nós temos alguns trabalhos que são feitos através da matéria, através do Ima, mas esse trabalho em parceria que a SeApa coordena, inclusive com o apoio da BCZ, onde a gente oferta touros de qualidade e fêmeas de qualidade para o produtor em feiras. Agropecuárias. A gente sabe da importância da inseminação artificial, mas nós sabemos ainda que um público pequeno ainda tem a questão da monta natural dos animais, e isso favorece ter um animal mais precoce, um rendimento melhor, uma produtividade de leite maior. Então, o fomento à genética é fundamental também. Pode passar, por favor? Bom, a entrega de 4.912 títulos de regularização fundiária de 2019 até junho de 2022. Esse, sem dúvida, é um feito que nós temos que, que, que valorizar muito, porque nós recebemos na secretaria, todos sabem, né? a Secretaria de Desenvolvimento Agrário, que foi extinta, a Rural Minas, que foi extinta, o ITER, que foi extinto, e isso ficou a cargo da secretaria. Então, o nosso subsecretário, Zé Ricardo Rosendo, com a sua equipe aqui, eu parabenizo por esse trabalho, porque... Na gestão passada, o esforço foi feito, entregaram 3872 títulos. Foi um trabalho feito pela Secretaria de Desenvolvimento Agrário, um trabalho que iniciou né? mas nós estamos dando continuidade, estamos aumentando esse número de títulos, estamos conseguindo ver o brilho nos olhos dos produtores rurais que estão lá há mais de 20, 30, 50 anos sem ter o seu documento da terra, e isso dá um trabalho enorme. Vocês não imaginem como que isso funciona. Primeiro, deputado Inácio Franco, nós temos que fazer uma chamada pública, depois nós fazemos uma audiência pública, aparecem os interessados, aparece aqueles que são posseiros, depois nós fazemos um cadastro, depois do cadastro, nós temos que fazer o georeferenciamento de todas aquelas áreas, para a gente poder regularizar lote por lote, área por área, georeferenciado com as divisas, com os marcos. Depois nós vamos para o processo interno, por fim nós vamos fazer a escritura e no final que nós vamos fazer essa entrega. Então, isso é um trabalho. Que tem uma valorização enorme, um, valor, um, um trabalho importantíssimo de incluir essas pessoas, eles terem a terra no seu nome, registrar, porque tem um ditado antigo que fala que quem não registra não é dono, né? E oportunidade que eles vão ter. Então, nós temos feito esse trabalho lá com muita atenção na secretaria, temos entregue os títulos. Recentemente, nós somos a Bonfinópolis entregar 30 títulos agora, na sexta-feira passada, lá para o pessoal de Bonfinópolis, e continuamos trabalhando. Nesse sentido, de aumentar cada vez mais. Já batemos a meta, né, Zé? Nós temos mais. É, vamos, vamos, devemos entregar mais de 5 mil títulos durante essa gestão. Então, isso tem trazido dignidade e segurança para quem está lá na ponta, tendo o documento da sua terra. Pode passar, por favor. As ações agora da nossa vinculada Emater Assistência Técnica e Extensão Rural. São 108.664 agricultores familiares nas agendas estratégicas da Emater. Deputada, isso aqui é o CPF do produtor, são 108 mil atendimentos. Eu sei que a senhora gosta muito da Emater, valoriza muito o trabalho da nossa Emater. Então, está aqui. E não são só essas questões de atendimento, são 108 mil agricultores assistidos lá. Anualmente foram atendidos, em média, mais de 320 mil agricultores. Aí nós temos as visitas que podem ser repetidas né? e que a gente está trabalhando. Mas destaque-se aí. Atendimento na café e cultura, atendimento em culturas agrícolas, por favor. Pode passar, por favor. É, 132 mil atendimentos em hortaliças e frutas, atendimentos em comercialização e gestão. Então, assim, é um trabalho. Que é feito na rotina da Emater, pelo extensionista, lá na ponta, né? isso é que gera todos esses números que a gente menciona aqui, isso é que gera essa receita, isso é que gera a renda, isso é que está fixando o homem no campo, fazendo a sucessão rural. Então é muito importante o trabalho de extensão que nós temos, sem dizer, né, Otávio, que ano após ano a gente recebe o título de campeão das campeãs aí na nossa Emater Minas Gerais. Pode passar, por favor? Olha só, bovinocultura, apicultura, suinocultura, vicultura. A parte aqui, a foto mostrando o pessoal fazendo silagem. Pode passar, por favor. É, atendimento ao meio ambiente, agricultura sustentável, segurança hídrica sustentabilidade ambiental e agroecologia. A gente está discutindo muito a questão do, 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 do efeito estufa, né? É, a gente tá, tá, tá muito em ênfase isso, nós aderimos aí ao Race Zero, né? até 2050 nós vamos ter que eliminar todas essas emissões líquidas. Então é muito importante a gente ver esse trabalho da extensão também na parte da agricultura sustentável, trabalhando com o meio ambiente. Né? Inclusão produtiva, fomento de projetos, pois não, pode passar. Ações ainda de destaque da Emater. Essa é, eu acho, uma das principais que nós temos feito. Essa questão que eu já disse, aqui é, o, é, o, é a questão do PINAI. Nós sabemos que uma parte da agricultura, do, do, do produção da agricultura familiar ela é voltada para as escolas. Então, a Emater, junto com a Secretaria Estadual de Educação, nós fizemos um contrato firmado, e o contrato prevê a capacitação de 15 mil agricultores familiares para comercializar, junto à Rede Estadual de Ensino Médio, dos editais de programa do PINAI. Então, são 1.005 mapas de oferta da agricultura familiar, 13.259 agricultores, totalizando 30 mil atendimentos, 740 reuniões, 47 seminários. Três cursos, atendimentos de até, projetos de horta. Isso é a continuidade daquele trabalho do PAB, só que agora a gente trabalhando com as escolas, inserindo esse produto da agricultura familiar nas escolas rurais, nas escolas das cidades, tendo uma garantia também de venda. E a Emater está preparando esses produtores lá no campo para que possam produzir, deputado Inácio Franco, com segurança alimentar, com produtividade, sustentabilidade e ter um produto. De qualidade na mesa lá do aluno, lá na escola, lá que a gente sabe que muitos alunos dependem dessa alimentação escolar, né? Isso aí faz parte do cardápio deles. Eles vão para a escola estudar, mas também se alimentam na escola. e A agricultura familiar está contribuindo para isso. Pode passar, por favor, ainda na Mater a questão da Terra digital que passou a integrar a rede Aurora, né? Rede latino-americana de diálogos em ater, composta por 21 organizações públicas. Nós estamos mostrando aqui que essa rede estimula a troca de experiência e a formação de parcerias, principalmente com iniciativas que são alinhadas com o objetivo de desenvolvimento sustentável das Nações Unidas, ONU. Então, vou mostrar também que a gente tem evoluído na questão digital nas nossas vinculadas, na secretaria, tentando facilitar a vida de quem produz. Essa é a proposta nossa, pois não pode passar. Ações de destaque agora da nossa Epamig, que é a empresa de pesquisa agropecuária de Minas Gerais. A Epamig, nós tivemos aí durante esse período de janeiro a abril de 22 cinco tecnologias agropecuárias registradas resultantes de projetos de pesquisa tecnologias geradas foram levantamento na área de bovinocultura nós temos uma tecnologia muito forte na parte de genética hoje na, na Epamig, com transferência de embrião uma tecnologia muito avançada, metodologia científica para café e culturas. Nós temos hoje em patrocínio, né, para a e já não é de hoje, né, Trazilbo? Nós temos o maior banco de germoplasma de café do mundo, onde nós temos as maiores variedades, deputado Inácio Franco, do mundo, lá em patrocínio. É o maior banco de germoplasma genético de café que nós temos hoje no mundo, está lá em patrocínio. Nós temos ainda levantamento de espécies vegetais ameaçadas pela extinção do Planalto Diamantino no contexto de recursos ambientais, metodologia para mapeamento de áreas em potencial para a produção de vinhos e colheita de inverno. Então, nós temos aí vinhos com tecnologia para PAMIG ganhando o concurso nacional, vinho lá de Caxambu. Né? Nós temos azeites sendo premiados, nós temos aí colhido frutos desse trabalho da pesquisa da Epamig, e principalmente agregando valor em outros produtos aí, né? Os próprios cafés especiais que nós trabalhamos em parceria com a Emater. E a, a parte da prática de processo agropecuário ligado a umbu e atendendo ao programa de fruticultura. Essa fruta aí é, é, que a gente conhece tão pouco ainda, né, do umbu. Mas que a gente tem que divulgar cada mês mais essas frutas que nós temos em Minas Gerais aí. De 19 a 21, é para EPAMIG gerou 286 tecnologias e com métodos e processos cultivares de sistemas de monitoramentos para melhorar a produção e a qualidade de vida do produtor. Gente, eu, eu costumo falar o seguinte: a gente que é do setor, eu já estou no governo há 30 anos, sou funcionário de carreira, não adianta produzir a tecnologia se ela não conseguir chegar na ponta. Então esse trabalho da Epamig, essa difusão que nós temos feito, ela é fundamental. Nós conseguimos para a Epamig agora um reconhecimento de dois cursos superiores, curso de agricultura de precisão em Petangui, curso lá no LCT da Cândido Torres, nós conseguimos um TDCO no recurso da FAPEMIG, né, Trazia de 28 milhões para apoiar a pesquisa. Nós conseguimos contratar através de processo seletivo, que é o que nós temos em mãos hoje. A gente está tentando o concurso, vamos lutar pelo concurso para poder colocar mais técnicos, né, para a MIG. Mas conseguimos recompor pelo menos o quadro e dar sequência nesse trabalho que é a FAP MIG que está fazendo. Na verdade, o que eu estou fazendo aqui, eu não falei no início, mas eu gostaria de mencionar. É dando sequência ao trabalho da, da secretária Ana Valentini, que eu assumi a secretaria há, no, há 89 dias, não tem nem 90 dias. Eu era diretor-geral do IMA e fui convidado para assumir no lugar da secretaria Ana. Então, eu queria dizer que tudo isso também é um trabalho que vem sendo feito, e aqui cumprimentar a nossa ex-secretária Ana Valentini, com toda a equipe que, está dando, que a gente está dando sequência no trabalho dela, que eu acho que é importante. Bom, pode passar, por favor? Ações de destaque da Epamiga ainda. As publicações, os informes agropecuários, que todos nós conhecemos aí, que são as bíblias né? da, da, da inovação e, e da pesquisa, né? e que a gente continua publicando, são 11 publicações científicas de 2019 a 2021, com 150 publicações praticamente, 232 eventos técnicos e mais de 3.364 eventos técnicos realizados para. Que a gente divulgar a tecnologia e a pesquisa. Por favor, pode passar? Bom, ações de destaque da EPAMiga ainda. É, eu falei aqui do curso superior já e falei da transferência de difusão de tecnologia na questão principalmente de mudas qualificadas, quilos de sementes que vêm com a tecnologia embarcada, absurda. Né? Essas sementes genéticas hoje que nós temos aí têm uma tecnologia muito forte, o que tem nos amparado a crescer em produtividade, e mais de 186 matrizes e reprodutores que foram é, trabalhados de 19 a 21, com transferências que acontecerão a partir de 2022. Bom, por favor. Realizamos ainda a 25ª edição desse Expo Café. Essa eu tive o prazer de participar lá é, depois de praticamente três anos é, a gente conseguiu voltar a fazer presencialmente a questão da Expo Café é o maior evento da cafeicultura nacional e mineira onde a gente tem uma feira de tecnologia, a gente tem feira de negócios, de produtos, foram movimentados mais de 230 milhões, passaram por lá mais de 15 mil produtores. Então a Expo Café realmente mostra, principalmente nesse momento que a café cultura está vivendo um momento bom, com bons preços, temos os cafés especiais aí sendo comercializados no mundo inteiro e a valorização. Nós temos que cada vez mais valorizar isso e foi um evento que eu parabenizo é para mim pelo feito. Só um minutinho. Agora aqui o IMA, para finalizar. Todos sabem, já foi alardeado e anunciado pelo nosso governador Romeu Zema, pelo presidente Bolsonaro durante a Exposebu lá em Uberaba, que a última vacinação contra a febre aftosa. Vai acontecer agora em novembro de 2022. A partir de 2023, nós não vacinaremos mais contra a febre aftosa, uma economia de mais de 700 milhões por ano na pecuária mineira. Né? Fazemos parte agora do seleto bloco dos estados que vão poder, daqui a dois anos, ter o reconhecimento internacional, e isso com certeza vai abrir mercado para as exportações da proteína animal, não só da carne bovina. Nós vamos ter aí um valor agregado muito forte na produção de proteína animal, de frango, de aves, de peixes. Por quê? A febre aftosa, deputado Inácio Franco, ela é o termômetro da questão sanitária no mundo. É um vírus muito difícil de ser controlado. E quando um país, um Estado, mostra que tem eficiência, que tem um serviço veterinário oficial forte, que conseguiu mostrar que controlou essa doença, é porque as outras pragas, as outras doenças, a gente. As outras doenças, principalmente, a gente tem controle sobre elas. Somos área livre de peste suína africana, peste suína clássica, influenza aviária. Então, temos hoje um mercado às nossas mãos na questão sanitária, um, um, um desafio muito grande de manter esse status, mas foi, sem dúvida, um marco histórico. Pode passar, por favor. É, essa ação de destaque do IMA aqui, nós tivemos uma questão na aldeia Machacaliz, tivemos até o óbito de alguns índios lá, crianças, infelizmente, pela mordedura de morcegos hematófagos, que transmite a raiva. E o IMA, como trabalha na questão de zoonoses, o IMA, imediatamente, com a sua equipe, se deslocou até lá, onde ficou lá por mais de um mês fazendo a captura desses animais, fazendo um atendimento, um trabalho de educação sanitária, e que resolveu esse problema lá nessa aldeia Machacali. Estão aí os dados, aí mais de 200 morcegos foram capturados, um trabalho da equipe que eu parabenizo, e eu acho que são ações como essa nós que nós devemos continuar fazendo, e nos precavermos porque a raiva ela mata né ela, uma vez que atingiu o ser humano ela é muito difícil de ser controlada e nos dias de hoje a gente ainda tem casos como esse é muito triste então a gente utilizar dessa mão de obra desse trabalho especializado do Instituto Mineiro de Agropecuária eu acho que foi fundamental nesse momento e a gente tem que cada vez mais otimizar e fazer esse tipo de trabalho pois não pode passar Agora, as ações de destaque: são 20 novos dois estabelecimentos elaboradores de produtos de origem animal. Em 2019 até agora, 137 novos registros de estabelecimentos. É, na produção não só de queijos, mas agroindústrias familiares. É aquilo que eu falei no início aqui. A gente tem ainda uma certa dificuldade, a gente está trabalhando na desburocratização, a gente está trabalhando junto com a Assembleia em simplificar essas legislações, mas a questão sanitária, ela existe, a gente não pode tampar o sol com a peneira. A questão, principalmente, da transmissão. É, de algumas zoonoses, de algumas contaminações por alimentos, são trabalhos que a gente tem feito, tem dado sequência para garantir essa segurança alimentar na ponta desses produtos e que está resultando nesses resultados. Pode passar, por favor? Aqui, as ações ainda do IMA: mais de 40 mil fiscalizações no trânsito, mais de 3.600 inspeções de produtos de origem animal, o IMA também fiscaliza toda a questão sanitária dos laticínios, dos frigoríficos, a produção de carne, de lácteos, de pescados, de ovo, de mel, as análises que são feitas na rede laboratorial para dar suporte, análises microbiológicas, físico-químicas, fiscalizações do uso de serviços de agrotóxico, aqui é um destaque, Minas Gerais é o estado que mais fiscaliza o uso e o comércio agrotóxico. No Brasil, os dados nossos representam 27% dessa fiscalização é feita em Minas. E a gente ainda tem que aprimorar isso mais. Temos que trabalhar ainda cada vez mais, tentando. É, de certa forma, existe uma legislação que permeia toda a questão do agrotóxico, mas se a gente puder evitar de usar, é bom. Né? Então a gente trabalha nesse sentido de fiscalizar e outras ações vinculadas à matéria na parte principalmente de educação, de extensão e outros programas aí que nós temos de produtos orgânicos, agroecologia, a gente está tentando de certa forma reduzir o uso desses produtos, mas a lei permite que esses produtos sejam usados. Esses produtos ainda são uma solução para a agricultura convencional e dentro da legislação o Ima faz a fiscalização aí. Para vocês terem ideia, em 2006 nós tínhamos mais de 3.200 revendas de agrotóxicos em Minas. Hoje nós temos menos de mil. Quer dizer, são falar assim Bom, mas ainda tem mil revendas vendendo. Tem, porque a lei permite, é um instrumento que o produtor usa para poder fazer o controle das pragas, é legalizado e a gente tem que fiscalizar. Tem que vender com receituário agronômico, tem que aplicar produto autorizado para a cultura, tem que respeitar o período de carência, né? tem que respeitar a questão hídrica, os mananciais. A a questão da aplicação. Então, isso é, um, é um, talvez um tema até para outra audiência, só para poder discutir a questão dos agrotóxicos, muito polêmico no mundo inteiro, mas que aqui nós estamos fazendo o nosso dever de casa. São 113 estabelecimentos que comercializam e produzem e industrializam cachaça, o IMA também, como no Rio Grande do Sul. O Ministério da Agricultura delegou aos órgãos, ao órgão de defesa a inspeção vegetal que é a fiscalização lá do vinho, nós aqui recebemos a delegação da inspeção e a fiscalização da cachaça. Existe uma informalidade muito grande nessa área, é um trabalho que nós vamos ter que fazer similar ao que a gente vem fazendo com o do queijo, mas temos evoluído nisso aí e conseguido ter resultados aí positivos. Três serviços passaram por ser ofertados de forma digital também no Ima, que é o registro de granja agrícola que o produtor faz lá na sua propriedade, o registro da revenda de agrotóxicos que agora é feito também online e a certificação do franco ipira, que é um produto também notadamente mineiro, né? que nós colocamos no certifica Minas e que tem dado resultado aí ganhado mercados é, no, no Brasil inteiro e dando renda e, e qualidade de vida para quem está lá na ponta. Pode passar. Dados do setor agropecuário, rapidamente aqui, o valor bruto produzido em Minas aqui de lavouras, agropecuária e pecuária. Vocês podem ver aí que cresceu 16,4%, acompanhando esses valores que eu mencionei no início da apresentação. Tivemos uma pequena queda da pecuária em 5,7. Isso aí é perspectiva 21 para 22, mas de modo geral os números são positivos. Pode passar, por favor? As exportações do agronegócio, de janeiro a abril, nós tivemos um crescimento de 49%, né? e nós exportamos 4,7 bilhões de reais. Então, mostra que nós estamos a todo vapor aí, a secretaria capitaneando, junto com as vinculadas, e não podemos deixar de falar dos principais protagonistas, que são os produtores. Né? Esses é que nós estamos aqui para atendê-los e dar suporte para que eles continuem produzindo dessa forma. Pois não? Encerramos aqui a, a nossa apresentação. É, espero que tenha esclarecido um pouco do que nós estamos fazendo lá, o trabalho que nós estamos fazendo lá, quer dizer, na Secretaria da Agricultura. Né? E estamos aqui agora à disposição dos deputados presentes para a gente poder discutir e fazer o debate aqui. Eu agradeço a todos a oportunidade, mais uma vez, de estar aqui nessa casa, podendo mostrar. O trabalho do governo de Minas, o trabalho da Secretaria de Agricultura, a seriedade que isso é conduzido, né? e agradeço mais uma vez aqui as vinculadas, o trabalho que tem feito em parceria aí com a Secretaria de Agricultura. Muito obrigado. Nós é que agradecemos a apresentação. Eu gostaria, secretário, de já, como presidente da comissão, é, fazer dois questionamentos. Considerando a recente publicação do decreto 1099 do governo federal, que se limitou e regulamentar os selos de identificação, arte, queijo artesanal, além de incluir municípios e união no rol dos entes que podem concedê-los. E que os selos de identificação não se confundem com a inspeção sanitária obrigatória para os estabelecimentos de produtos de origem animal artesanal. Exigida, inclusive para requerer os de identificação. Perguntando qual será a postura do IMA e do Estado frente à exigência da certificação nacional de erradicação da tuberculose e brucelose de todos os estabelecimentos produtivos de produtores de queijo artesanal a partir do dia 17 de 22, agora. Dia 17 de julho de 2022, sabendo que que nenhuma dessas propriedades rurais tem o certificado. É... Essa exigência é feita textualmente pela Lei Federal 13.860 2018, que regula os queijos artesanais de leite cru no Brasil. Qual a sua interpretação quanto à possibilidade de, a partir dos comandos? Do decreto 1099, o Ministério da Agricultura seja instalado a elaborar um regulamento de inspeção para os produtores, os produtos artesanais com parâmetro técnico, físico, químico e microbiológico, que você já até citou uhum. aí na questão, específicos para esses produtores. Bom, é, esse decreto, publicado agora é, durante essa semana, né? semana passada, se não me engano, Realmente, o nosso entendimento, deputado, é que ele é uma evolução. Tá? O, o decreto ele coloca, dividindo muito bem a questão é, dos produtos artesanais com os produtos convencionais e industriais. E ele permite que os municípios que tiverem o, o seu serviço de inspeção municipal constituído e funcionando, porque tem de deixar claro aqui uma coisa, nós temos trabalhado nesse e outros governos, nós temos trabalhado já lá no Instituto Mineiro de Agropecuária, em parceria com o Ministério Público, cada vez mais para descentralizar essa inspeção. A gente entende que a União e o Estado não dão conta do volume de estabelecimentos, não tem como abarcar todos esses estabelecimentos, e lá na ponta. O município tem essa responsabilidade porque a 7889 coloca as instâncias do serviço federal, estadual e municipal. E os municípios vêm entendendo isso, os prefeitos vêm entendendo que isso não tira voto, que isso, pelo contrário, hoje traz o eleitor, traz a população ao encontro de uma questão de segurança alimentar. E o que a gente entende, principalmente a postura do Instituto Mineiro de Agropecuária, e eu tenho conversado isso dentro da secretaria com os colegas do IMA, é que a gente tem que evoluir. Nós temos que acreditar e dar crédito para o município. Então, desde que o sistema seja, o serviço seja sério, o município tenha controle, por que não ele produzir sim, ele registrar sim e autorizar o comércio? E o Ministério entendeu que os produtos artesanais eles estão numa outra vertente. Eles não precisam participar hoje do Serviço Brasileiro de Inspeção, que é o CISB. Eles podem ser já chancelados diretamente pelo município. E, pelo que me consta, quem vai, inclusive, auditar isso não é nem o Estado, é a própria Federação. tá? Então, isso, para mim, foi um avanço. Vai facilitar a vida lá na ponta de quem quer formalizar, mas, ao mesmo tempo, vai trazer uma responsabilidade muito grande para o Ministério da Agricultura, que está. Colocando essa carga e é a responsabilidade dele para poder conduzir essa transição, e os municípios que vão receber isso lá. Em outras palavras, nós temos o Sistema Único de Atenção à Sanidade Agropecuária, o SUASA, que é como o SUS que nós temos na saúde, e que hoje não funciona como o SUS. O SUS até hoje os repasses chegam lá na ponta para os municípios. E, nesse ponto, agora o repasse vai ter que chegar também. Como você vai obrigar o município a fazer isso? Agora. Nós temos algumas saídas, antes de entrar na questão da, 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 da certificação, que são, por exemplo, aqui em Minas Gerais, o Ministério Público de Defesa do Consumidor tem feito um trabalho conjunto com a Secretaria e com o SEBRAE, nós temos convênio com consórcios públicos, são mais de 16 consórcios. A qual o Ministério, inclusive, através desse fundo que abarcou agora o programa Queijo Minas Legal, tem colocado dinheiro nas prefeituras, e eu sei de, de, de recursos, na ordem, deputado Inácio Franco, deputada Beatriz, de 200, 300 mil, já foi para Porteirinha, já foi para Divinópolis, já foi para outros municípios, para poder estruturar o serviço de inspeção municipal. Só não pode contratar profissionais para trabalhar, esses profissionais vão ser contratados pelo, pela própria prefeitura. Então, a gente tem que confiar, a gente tem que entender que não existe bactéria federal, estadual e municipal. Se o município pode consumir um alimento, eu acho que o outro município também pode, nós somos adeptos disso, mas com seriedade, os municípios tendo o serviço funcionando. Não adianta fazer a lei e o decreto e você não ter a operacionalização daquilo, não ter um veterinário para acompanhar, não fazer os laudos, não fazer as análises, como o senhor disse. Quanto à questão. Da brucelose e tuberculose, a gente vem discutindo isso há muito tempo. Inclusive, eu conversei com o deputado Zé Silva semana passada. A lei 13.860, de autoria do deputado Zé Silva, ela colocou essa obrigatoriedade de certificar. A lei de defesa sanitária nacional e nenhum outro estado coloca a obrigatoriedade da certificação, ela é voluntária. O produtor certifica a propriedade livre de brucelose e tuberculose, se ele quiser. E essa lei, que é vinculada à produção de produtos artesanais, ela colocou essa obrigatoriedade. Como que funciona hoje no Estado de Minas Gerais? senhor entender. O produtor pode certificar, sim, não tem problema. Ele faz os três exames, ele certifica a propriedade. Existe uma questão de limitação de trânsito de propriedade certificada para propriedade não certificada. O senhor, que é pecuarista, o senhor sabe disso. Se o senhor certificar a sua propriedade, para o senhor poder receber animais lá, só tem que fazer um período de quarentena, só tem alguns critérios para fazer. Então, aqui em Minas, para simplificar isso, o que, é que nós fizemos? Através do IMA, através das legislações que essa casa aprovou. Nós, aqui, nós entendemos que exames feitos. Em periodicidade, no caso duas vezes por ano, de fêmeas acima de 24 meses, reprodutoras e animais de reprodução contra brucelose e tuberculose, nos dá a mesma garantia que uma certificação passa. Então a gente tem autorizado os registros, tem autorizado o, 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 a questão dos produtos serem comercializados aí e, e, no Estado, mediante a apresentação dos exames. Eu acho muito difícil chegar no dia 17 agora e a gente ter aí todas essas propriedades certificadas para não dizer que é impossível. Então, no regulamento, a gente está orientando e, e sugerindo que seja feita essa ponderação, porque você não tem como mudar o decreto mais, né? você não pode criar uma lei para poder mudar o decreto, você não tem como fazer isso, e que a gente abra esse precedente, o IMA, que a postura do IMA é de continuar aceitando. Os exames, nós não vamos pôr a faca no pescoço do produtor para poder que obrigue ele a certificar de uma vez. Nós entendemos que a retirada da vacinação contra a febre aftosa agora foi um grande passo e nós vamos trabalhar agora com a questão principalmente da erradicação da brucelose e tuberculose, que são duas zoonoses que pegam no ser humano. A aftosa não, mas a brucelose e tuberculose sim. E passam através dos produtos, principalmente o queijo de leite cru. Então, nós estamos atentos a isso. Semana que vem. Uma funcionária do Ministério da Agricultura, a doutora Marcela, foi convidada pela secretaria para vir aqui, para passar um dia com a gente aqui, para poder explicar essa situação e ver como que nós vamos esclarecer isso. Ainda está um pouco confuso como que vai ser feita essa regulamentação, o prazo de 180 dias que foi dado, mas uma coisa é certa e eu posso falar aqui: dia 17, nós não temos como descadastrar. Os 360 produtores de queijo de minas artesanal de Minas Gerais, porque eles estão sem certificação. Nós vamos achar um meio de mostrar que, com os exames feitos a tempo e a hora, duas vezes por ano, de brucelose e tuberculose. Apresentados ao IMA, os animais na ficha cadastral do produtor, ele está garantindo isso aí. E aí sim, fazer um trabalho em conjunto com o setor produtivo, com a FAENG, com, a, com as cooperativas, com os produtores de queijo, para a gente poder divulgar isso, conseguir recurso e começar a fazer um trabalho piloto para poder certificar, no mínimo de uma vez, 6 mil propriedades, não só dos pequenos, dos grandes e dos pequenos. Essa é a nossa posição. É, dá para concluir que, pela explanação de Vossa Excelência, a partir do decreto, o município, mesmo fora do CISB, é, poderá registrar, e inspecionar queijarias e demais estabelecimentos artesanais. Sim, vai poder, o decreto permite isso e a gente não vê óbice nenhum, desde que o serviço de inspeção seja atuante e siga as regras dos outros serviços de inspeção que já existem, o estadual e o federal. Então nós temos que dar um voto de confiança aí para os municípios que estão tendo essa oportunidade e o produtor vai ser com certeza o maior beneficiado com isso aí para poder ter o seu produto comercializado. E o selo arte, deputado, ele autoriza a vender em todo o território brasileiro. E lá cria ainda a figura do produto artesanal. Agora, Aqui em Minas nós já temos um avanço muito grande, porque nós já temos os nossos produtos, principalmente os queijos, regulamentados, porque tem que existir um regulamento para esse produto antes de você emitir o selo para ele, de, o selo arte. Não pode simplesmente pegar um produto lá qualquer que, que, que apareceu ontem aí, que ninguém sabe como que ele é feito ou o que, que ele é, né? e já falar que vai emitir o selo arte para ele. Ele tem que ter um regulamento de padrão de identidade e qualidade descrito, e aí sim ele vai ter o selo arte. É um trabalho para a gente poder divulgar, para a gente poder amadurecer, para a gente trazer o Ministério para discussão. E o, o Estado, aqui, através da Secretaria, com as vinculadas, principalmente o IMA, que é envolvido diretamente nisso, dá todo o apoio e acha que é necessário e é, partimos para o caminho certo. E estamos estruturado, porque nós temos já 16 consórcios funcionando no Estado, com mais de 230 municípios, com serviço de inspeção municipal instituído e funcionando. Em 2006, nós tínhamos, sabe quanto? Doze. Então, assim, de lá para cá evoluiu muito isso aí. Bom, é, antes de passar a palavra ao deputado Inácio Franco, eu gostaria de dizer que o ministro da Agricultura é meu amigo, companheiro, e é uma das pessoas com quem nós mais conversamos a respeito da regulamentação do queijo artesanal. É, brasileiro, especificamente aqui falando de Minas Gerais. E esse decreto veio numa hora importante, abre-se uma possibilidade para os queijos mineiros não ficarem restritos aos municípios, e sim poderem é, trafegar o Estado, o país inteiro, em busca do seu comércio. Nós sabemos que o Brasil ama o queijo de Minas Gerais e fica esperando essa oportunidade de adquirir. Então, é, nós agradecemos, eu tenho certeza que muitas coisas boas virão do Ministério da Agricultura e já disse ao secretário, vou dizer aqui a todos os companheiros da vinculada, nós temos uma oportunidade de aproveitar muito a estada do ministro Marcos Montes no Ministério da Agricultura, talvez um dos ministérios mais importantes, porque todos nós sabemos que o setor produtivo, a agropecuária, tem carregado esse país nas costas há muitos anos. Passo a palavra ao deputado Inácio Franco. Bom dia a todos, a todas. Cumprimentar o nosso presidente da comissão, deputado Eligrillo, parabenizá-lo pela direção é, na frente da, da, dessa comissão. Cumprimentar o nosso deputado Roberto Andrade, aqui, líder do governo, a nossa deputada Beatriz Cerqueira, Cumprimentar o nosso secretário. Deputado Carlos Pimenta se encontra a quem nós a agradecemos a presença. Deputado Carlos Pimenta, um bom dia. É, cumprimentar o nosso secretário, Secretaria de Agricultura, meu amigo Thales, cumprimentar os presidentes das vinculadas, a Emater, Lima e também a mim Secretário, é, sabemos, né? até que enfim eu falo isso porque. O senhor já sabe a minha posição, já de quatro, cinco anos atrás, sobre a vacinação de aftose. Eu achava um absurdo vacinar duas vezes. De quatro anos para cá, eu acho que a vacinação deveria ter sido feita. Somente uma vacinação por ano. A gente sabe do estresse que tem, que dá no rebanho essa vacinação de aftose. Há alguns dias, alguns dois anos atrás, a vacinação, aquela oleosa que deixava o animal realmente em situação bem complicada. Mas, até que enfim, nós temos aí a área de vacinação, a área livre de vacinação. Então, foi um grande avanço. Eu não sei como que a secretaria irá... É ter o estoque dos animais, do rebanho em Minas Gerais. é Porque esse rebanho, ele é de acordo com a vacinação, que a Secretaria tem o estoque é, de todo o rebanho de Minas Gerais. Eu não sei como que será feito, como que a Secretaria terá esse número do rebanho, é, para que a gente vê que é muito importante, sabemos da importância que é, é ter até para diversas diversas ações do governo né, ter esse número é extremamente importante é, o secretário a, a, a ex-secretária Ana Maria que foi a secretária realmente né, que é produtor rural como o senhor que também né é, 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 fez um belo trabalho na frente da secretaria a secretária ela ela, em diversas reuniões que fizemos, até da Fisca, Assembleia Fiscaliza, falamos aqui sobre a construção daquelas pequenas barragens, aquelas barraginhas, né, que a gente sabe da importância dessas barragens, principalmente aqui no nosso Noroeste de Minas, é, em veredas, que essas barragens elas são importantes para o produtor. É, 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 segurar a água para a irrigação. É, nós tivemos aí uma dificuldade muito grande, principalmente com a Secretaria de Meio Ambiente, que o Estado, é, é, eu falo o seguinte, sabe, a gente vê o produtor rural, é, eu sou produtor rural, já fui presidente do sindicato rural, é, e a gente vê que 99% do produtor rural não quer degradar meio ambiente, eu faço parte da, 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 do Partido Verde. É, e a gente vê que a legislação, tem muita legislação, principalmente voltada nas, nessa área rural, que é danosa, que é penosa. O produtor rural ele tem que produzir, como o, o nosso presidente falou, que está segurando esse país: é o agronegócio, sim, sim. É, é agricultura, é pecuária. E a gente vê que o produtor tem hora que ele fica travado. Não é? <laughs> Aqui no noroeste. No noroeste nós temos áreas produtivas, áreas planas, de, de, de boa qualidade de terra e que temos que produzir. Né? E o problema de água, né? fazer essas barragens, eu não vejo como vai prejudicar o meio ambiente. Então, a, a secretária, ela. Começou a fazer um trabalho em cima da Secretaria de Meio Ambiente, junto ao governador. Né? É, e, até hoje, nós não temos ainda uma definição concreta a respeito é, dessa possibilidade de fazer é, essas barragens. É, gostaria né, de saber, o senhor é, também, deve ser, com certeza, né, um trabalho que será continuado para que possamos. É, tá atendendo esses produtores, fazendo essas barraginhas nas veredas. É, estivemos, né, na, na, aqui uns dias atrás, é, aqui em Pitangui, é, é, com toda a diretoria, com a presença também do nosso secretário, é, é, aquele trabalho lá da EPAMIG, né, lançando lá aquele programa né, que ele já um projeto de tecnólogo de agropecuária e de precisão, que a gente sabe que é muito importante, é? e que a, a, a EPAMIG, a gente sabe do trabalho que é feito na pesquisa, e nós precisamos, presidente Eli Grilho, deputado Roberto, é, existe um projeto aqui na Assembleia, é, inclusive eu já pedi ao nosso presidente para poder colocar em pauta, já foi votado em primeiro turno, precisa ser votado em segundo turno, é para que possamos, é, daqueles 1% que, da receita do Estado que é repassado para a FEPAMIG, desses 1%, tirar 10% desses 1% para repassar para a EPAMIG, para, para que a FEPAMIG, ela possa ampliar esses cursos. Nós sabemos que a EPAMIG tem estrutura em, em, em diversos, diversos municípios. Né? É, é, é a PEC 04 de 2019. Essa PEC é deputado Antônio Casarã. Já, já estive, é, já conversei diversas vezes com o deputado Antônio Casarã, com o presidente Agostinho. Mas, é, é, por mais que pedimos para poder colocar em pauta, isso aí ficou retardando. Né? E é extremamente importante, viu, secretário? É que e possamos estar transferir nesses 10% dos 1% para estender esses cursos, né, que é para a a gente sabe que, que são, são importantes. E aí, para mim, como eu falei, já tem toda a estrutura. Né? Aqui em Felixland tem, Curvilho tem, aqui em Pitangui tem. Né? Então, nós temos que ampliar isso. Né? É, é, a gente viu né, esse problema do queijo artesanal, é, há uns 30 dias atrás é deputado Elegrilho é, é aquele produtor rural é que a fiscalização do Ima é, pegou aquilo, aquela quantidade de queijo que, a gente viu, que que vimos que é de qualidade né, e colocar aquilo numa terça tarde. A gente sabe que é importante sim né, essa regulamentação a gente sabe que o IMA está fazendo papel. Mas eu acho que tem muita coisa que tem que ter o um bom senso. Vimos que ali, que o produto é de boa qualidade. Essa regulamentação aí desse decreto, agora até do governo federal, e passando isso, como o secretário falou, os municípios, às vezes o próprio município, ao invés de colocar aqui no terça sanitário, a gente sabe que são produtos de qualidade, não tem... Aproveitar, não é? não é pegar um produto de, de qualidade, às vezes, e colocar no aterro sanitário. O secretário o secretário Tales, é, é a minha região, é aqui de Pará de Minas, eu tenho propriedade no Noroeste de Minas, mas também sou produtor também de Pará de Minas. E que é um município, uma região que tem é, muita avicultura, suinocultura e nós tivemos aí né suinoicultor produtor rural é, passamos aí um período aí de mais de um ano né? perdendo dinheiro o insumo extremamente caro né? o produto é, a cotação né de, de venda é do suíno lá embaixo preço bem defasado muitos muitos deixaram de produzir muitos é, e nós tivemos aí um, um, um período realmente complicado e ainda estamos trabalhando no vermelho né? e o grande o, o, o pessoal né, nós tivemos diversas reuniões é, é, com produtores com cooperativas e está tendo uma fiscalização muito rigorosa dos frigoríficos quanto ao, ao suíno, que é entregue daquele frigorífico. É, estão é, recusando, é, estão selecionando de diversos suínos que a gente vê que, olha, eu já fui, já fui açougueiro 40 anos atrás, né? naquela época. É, o, hoje um, um suíno, na castração de um suíno, às vezes de, fica um testículo. Nós falávamos na época de né? o roncoi, é, ele é recusado, ele chega lá e o produtor não pode aproveitar aquele suíno. É? Nós sabemos que isso aí é, é questão de bom senso. É? É, e, pelas informações, viu o nosso presidente ali? A, a, a recusa está grande mais O pessoal está. E o preço é ruim. Então, nós, eu acho que. Depois eu vou conversar, depois a gente conversa. Mas, realmente, é. Temos que ter uma solução a esse respeito aí para poder. Não é, sabemos que a fiscalização é importante, que tem sim que tem que fiscalizar, mas tem que ter o um bom senso também. Né? O presidente já pediu para poder, meu tempo já esgotou, mas tinha muito assunto aqui, viu, presidente? Mas é, é, agradecer né? e com certeza né? quero parabenizá-lo, viu, secretário Tales, pelo trabalho que está sendo feito. Vossa Excelência está na... Fazer na frente da secretaria, que a gente viu que é uma secretaria extremamente importante, né, parabenizá-la, e com certeza estamos aí trabalhando também né, o que a gente puder. Tem aqui um deputado que, que, é da, que é do meio rural e o que a gente quer é, é termos legislações que realmente possa atender né, tanto o produto rural, que atenda também a legislação. Muito obrigado. Bom, deputado, o senhor fez aqui várias considerações, né? Eu anotei aqui, na verdade, é um bloco de perguntas, são quatro perguntas, né? Vamos lá então, pela primeira. A questão da aftosa, né? É, a questão da aftosa, o Programa Nacional de Erradicação de Febre Aftosa, ele coloca que são duas campanhas por ano. Isso é nacional, isso é mundial. A gente não tem como, é a OIE que trabalha com isso, por causa da questão, principalmente dos vínculos epidemiológicos e essas questões todas, mas nós chegamos no fim disso. Graças a Deus, mesmo com duas campanhas, nós fomos fazendo e resolvendo isso. Nós chegamos a fazer alguma proposta no final agora, que fosse feita uma campanha só, mas o Ministério rechaçou a nossa proposta dos Estados, não foi só a Minas Gerais, exatamente pela questão da operacionalização, por já estamos com. Com os inquéritos sobre epidemiológicos levantados e vimos que não tinha circulação viral, mas não foi aceito. Bom, uma vez que terminou agora esse período de duas vacinações por ano, porque o produtor declara os seus animais quando vai ao escritório declarar e agora online ele já pode fazer isso. Ele declara o seu rebanho, a evolução do seu rebanho, nascimento, morte, né, compra, venda e essa coisa toda. Como é que nós vamos fazer isso agora? Foi o que você perguntou. Bom, nós vamos ter que criar aqui dentro. Tem um PL já rodando aqui, um PL até do Coronel Henrique. Onde nós estamos pedindo aqui, não só que crie a questão da advertência, em vez de multa, quando o produtor é, cometer, dentro da legislação sanitária, principalmente voltada à questão da febre aftosa, né? antes era deixar de vacinar, agora vai deixar de declarar. É, ele seja só advertido, e a gente está colocando aqui a seguinte situação: nós vamos ter uma data. Que esse produtor vai ter que se apresentar ao escritório do IMA. Nós vamos ver se ainda é uma vez por ano, duas vezes por ano. A gente espera que seja uma vez só. Ou que ele acesse o portal do produtor, ou que ele acesse é, através é, do site do IMA e ele faça essa informação lá, eles nos dêem essa informação. Por quê? Porque nós temos que agora para frente ter rastreabilidade. Nós temos que saber, já que não tem a vacina, se tiver um foco. De onde veio, para onde foi, para poder agir rapidamente e estancar isso, porque o mercado internacional fica louco querendo jogar os preços para baixo quando isso acontece, visto aí a questão da vaca louca, há um tempo atrás, que nós tivemos aqui em Minas Gerais. A FAENG já está propondo a gente fazer um trabalho em conjunto e pedir, nesse momento de transição, uma anistia. Trabalhada no cadastro, para que o produtor. A gente conhece que muitos produtores não declaram o efetivo rebanho que têm, por questões fiscais, por questões legais, questões familiares e outras menos sanitárias, né? eles não declaram. Que a gente abra um precedente e autorize uma anistia para que o produtor vire e fale: não, o que eu tenho lá na minha propriedade mesmo. São tantas cabeças, de 0 a 12 machos, 0 a 12 fêmea, até 24 meses, que ele faça aquela descrição real, a gente vai anistiar, vai ver. Agora, nós temos uma questão, nós temos uma resolução conjunta com a Secretaria da Fazenda, em que o nosso cadastro da Secretaria da Agricultura, ele é o mesmo cadastro que a Secretaria usa nas questões fiscais. Então nós temos que amarrar isso com a Secretaria para não ver essa questão de. De evasão de receita, de, de, de CM, de gado que vai para fora do Estado, né? Como é que nós vamos fazer isso? Nós vamos ter que sentar e conversar, mas nós estamos abertos a isso. E assim que isso for resolvido e tem que ser resolvido agora agora até o início do ano que vem, porque nós precisamos, no ano que vem, já ter os cadastros atualizados, e é uma prerrogativa das auditorias do Ministério da Agricultura para continuar mantendo a manter na área livre sem vacinação, porque nós podemos retroceder, voltar a vacinar. Deus me perdoe. Quantos anos lutando para isso? Um marco histórico, a gente tem que voltar. Então, nós estamos atentos a isso, mas o produtor é a principal peça. Então, nós temos que ter sempre essa questão do paternalismo com o produtor, é muito bonito, mas ele tem que ter a responsabilidade dele no processo. Ele tem que saber que ele faz parte e que ele tem que ter seriedade nisso. Então, nós estamos com o setor produtivo, aqui com a Assembleia, com esse projeto de lei rodando, para a gente otimizar isso o mais rápido possível. Somos favoráveis à questão da anistia, sim, para poder atualizar esses cadastros, para poder começar do zero agora, sem vacinação. Vai continuar tendo emissão de GTA do mesmo jeito, claro, para ter rastreabilidade, para ter o controle. Vamos ter que estar mais no campo para poder monitorar os animais com suspeitas. E aí eu já vou emendar na segunda pergunta sua, na terceira, que, na verdade, não é a segunda, mas é a terceira, a questão dos frigoríficos, dos suínos, isso tem acontecido realmente, porque nesse período de erradicação de febre aftosa, existe uma doença no suíno, chama Seneca vírus. Ele é uma enfermidade vesicular que causa no suíno como aftosa o rompimento da, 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 no casco, da, da, da pústulas, da, da, da ali um calo entre as unhas, e é um vírus similar ao da fitose. E o que, que acontece? Quando o RT da granja, não manda um laudo que tem que acompanhar para o frigorífico, que ele já detectou que essa doença existe, que já fez um acompanhamento, e que o suíno vai para o frigorífico com lesões, quando chega lá o serviço de inspeção, e muitas vezes dele é federal nem é estadual, que ele vê aquela lesão no suíno, ele tem o um sugestionamento que aquilo é febre aftosa. Então, ele tem que... Sequestrar aquele animal, coletar material, mandar para o lanagro, confirmar que é Sêneca vírus e que não é fitose, e nós já estamos sabendo que é Sêneca vírus. Mas existe um procedimento e um rito que não é só aqui. Você pensa o problema que está tendo aqui, pensa em Santa Catarina, Paraná, que tem uma produção maior. Então o que, é que nós estamos fazendo? Um trabalho de proximidade com a associação. Dos suinocultores de Minas Gerais, para que os RTs acompanhem melhor nas granjas, esses lotes de animais que saem e sequestra esse animal lá, não manda esse animal no momento da lesão, porque senão o frigorífico vai parar o abate. E é uma coisa. Terrível, está lá batendo lá, 100, 200 animais, para o abate. Os animais estão lá na pocilga, parados para esperar matar. Não, não pode matar mais, não, até sair o laudo, que se for a fitosa, vai ter que interditar o frigorífico inteiro. E só sabe que não é a quando o laudo vem, 48 horas depois. E aí você pensa um frigorífico que tem 100, 200 funcionários, parado 48 horas, sem matar boi, sem matar o porco que está lá. Então, realmente é um transtorno. Nós estamos tratando disso com o Ministério, para a gente simplificar isso cada vez mais. Isso melhorou muito. Mas o RT tem uma função predominante, função importantíssima, vamos dizer assim, nesse contexto. Quanto à questão da, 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 da irrigação, das barragens, a gente tem o Zoneamento Ambiental Produtivo, o ZAP, que é um sistema que foi desenvolvido pela Secretaria da Agricultura, que é uma radiografia. Da bacia e da subbacia local, para ver o potencial hídrico, a vazão, a questão de regular a vazão, principalmente depois do barramento. E nós estamos, junto com as universidades federais, já implementamos em três universidades, falta mais cinco núcleos, para a gente inserir isso nos cursos de graduação, de pós-graduação, para a gente ter esses relatórios prontos, para a gente mostrar isso na hora de pedir um licenciamento para fazer um barramento no meio ambiente, para ter subsídio para que o meio ambiente autorize. Então, nós estamos criando também aqui, na CEPA, que é a Câmara nossa de Política Agrícola, Câmara Estadual de Política Agrícola, nós estamos concluindo um PL também sobre agricultura irrigada, que vai contemplar isso e que vem para essa casa, para a gente poder tentar simplificar o máximo. Nós sabemos a importância do barramento, nós sabemos que o barramento, muitas vezes, ele eleva ali o lençol freático, que ele retém a água ali, nós temos histórico disso, mas, como o senhor disse, as legislações sanitárias, fiscais, ambientais e trabalhistas, às vezes dificulta a vida nossa lá na ponta. E o nosso papel aqui, o governador Romeu Zima tem pedido, tem falado é tentar simplificar isso ao máximo. E pode saber que a secretaria está dando continuidade ao trabalho da secretária Ana, com Todo fervor, porque a gente sabe da importância da agricultura irrigada. Eu estava vendo hoje de manhã, vai chover só daqui a 120 dias em algumas regiões. Você vê uma propriedade hoje que tem irrigação, o potencial dela, e uma que não tem, é uma coisa absurda, como que é diferente né, a produção numa propriedade hoje com irrigação. Então, nós precisamos desse barramento, nós precisamos ter segurança técnica, jurídica, para comprar a briga. Né? Então, sim, nós estamos trabalhando nisso lá, temos um núcleo de gestão ambiental na secretaria que está sempre em contato com a Secretaria do Meio Ambiente, a secretária Marília compartilha disso com a gente, somos parceiros, e eu tenho certeza que nós vamos evoluir. A questão dos municípios, eu sou do Queijo, eu já disse aqui, repito, desde que... O Serviço de Inspeção Municipal seja sério e atue, eu não vejo problema nenhum. Eu acho que a lei permite e ele tem que participar disso. Mas, infelizmente, a gente tem um caminho longo a caminhar ainda. Mas já evoluímos bastante. Pode ter certeza que sim. Tá? Eu gostaria de pedir aos colegas, seria até é, grosseiro da minha parte, pedir para que os demais deputados fosse, fossem mais. Ágeis e mais séries nas perguntas, até porque o, o deputado Inácio Franco, nós deixamos falar 12 minutos, viu, deputado? Não foram, não foram só três minutos, não. Mas isso é obrigação nossa, até porque o Inácio é. trabalha, tá entende bem. e sabe o que realmente fala. Eu, eu gostaria de fazer só um, um adendo aqui, deputado. Vossa Excelência disse a respeito da fiscalização do Ima, principalmente naquele vídeo último que nós vimos do queijo, que depois eu descobri na minha região de Sacramento. Eu tentei descobrir, saber onde que havia acontecido aquilo e quem era o produtor. Na verdade, ninguém o conhece na região como produtor. Esse é um, um dos fatos. Nós temos que realmente proteger o produtor. O atravessador precisa ser é, realmente fiscalizado. Agora, uma coisa que eu pedi lá, e eu sempre procedi dessa forma, Roberto Andrade e Beatriz, eu nunca fui a uma residência para prender um, um filho que eu não afastasse a mãe, para que ela não visse a ação do filho sendo preso. E vice-versa. Nunca fui prender um pai que eu também não procurasse afastar os filhos, a criança da sala. Isso é ter bom senso. E uma coisa que eu comentei com o secretário foi de que, numa oportunidade dessas, ao invés de jogar ali na vala, é, de fazer aquilo que foi feito na frente do possível, entre aspas, produtora, a gente não sabia porque é o suor da pessoa ali. Se é ele o produtor, eu realmente me revoltaria até talvez de forma pior. Então isso é um, um caminho, uma orientação que eu dou. Pra, eu acho que é de bom alvitre e é o que nós chamamos de equidade, é bom senso você fazer as coisas sem evitar um trauma maior. Com a palavra o deputado Roberto Andrade. Três minutos, Roberto. <laughs> Eu vou tolerar aí cinco. Bom dia a todos e a todas. Presidente Eligrilo, deputado Franco, deputado Bartô, deputado Beatriz Serqueiro, deputado Carlos Pimenta, que remotamente participa, é... cara? secretário Tales e toda a sua equipe. Bom, já que o nosso presidente só me deu cinco minutos, né? É três? Era três, Bom, eu, não é propor. Eu até eu não, vou senhor. respeitar os 12 minutos do, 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 do Inácio, os 15, porque ele é especialista do assunto, né? Assim como a deputada Beatriz é uma especialista da educação, ela tem o direito de falar mais de educação, Inácio. Nessa, na, na, na área da, do, da, da agricultura, do agronegócio, ele é o nosso especialista, um dos nossos especialistas aqui na Assembleia. Então, secretário, eu vou me ater à questão da regularização fundiária. Nós tivemos aqui recentemente, tema aqui na nossa pauta, um projeto 3601, que trata da regularização fundiária. Um projeto do deputado Tadeu Leite passou, inclusive, pela Secretaria, o Rosendo até teve uma. uma nós ouvimos também né, a, a, a opinião da, do, do próprio, da própria Secretaria, da Secretaria de Desenvolvimento Econômico, que esse, pro, esse projeto, pronto, para ir no segundo turno, a deputada Beatriz, inclusive, teve uma contribuição importante quando ela sugeriu é, a questão do CAR, essa questão da regularização fundiária, mas esse projeto, infelizmente, nós não conseguimos colocar é, em votação em segundo turno, e ele já uhum. pronto para ser votado em segundo turno. Nós tivemos um entrave, não conseguimos fazer um acordo aí com, com os demais líderes para que esse projeto foi votado. E a regularização fundiária, secretário, Realmente, ela traz crédito para o homem do campo. Ela, ela é importante para o meio ambiente, porque quem é, quem é dono ele vai, ele tem, ele tem mais do que obrigação, ele vai preservar o meio ambiente. Porque, quando ele não cuidar do meio ambiente, ele vai ser multado, né, porque ele, ele, ele é dono daquele imóvel, então ele vai, a, a, a Polícia Ambiental vai saber a quem é culpar por aquele dom do meio ambiente. Principalmente para a questão da economia. Né? Ele vai ter acesso ao crédito, Eu estou falando só de imóvel rural, que é o nosso caso. Ele vai ter acesso ao crédito, ele vai ter acesso a, a, aos programas né? da, da, da secretaria na questão do... do, do da produção rural. Então, eu acho extremamente importante a questão da regularização fundiária. Então, eu gostaria que o senhor explanasse mais um pouquinho, né? você está aqui o Rosento, que é a sua secretária. Eu, inclusive, na, no início da reforma é, administrativa, eu queria até que a, que a reforma agrária, a, a regularização fundiária, ficasse na Secretaria de Agricultura, tanto a rural quanto a urbana. Né? Mas eu não consegui fazer um acordo na época em que seria a Secretaria de Agricultura e Regularização Fundiária, tanto a Urbana quanto a rural, na... eu, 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 eu não entendo ainda porque a, a urbana e Rural ficar, fosse é, é, desmembrada em duas secretarias. Né? Mas então, eu, eu, mais do que uma pergunta, é um apelo para que a Secretaria, ela, é, o senhor disse aí três mil e tantos títulos, mas a secretaria... A secretária, Ana falou que nós somos 100 mil propriedades rurais em Minas Gerais que não têm o título de, de, de proprietário. Infelizmente, nós não conseguimos aprovar esse projeto, que seria muito importante que a gente conseguiria dar uma alavancada maior aí. Então, nós estamos contando aí com o fim desse governo e o próximo governo Zema, nos próximos quatro anos, para a gente dar essa alavancada na. na posso fazer campanha política aqui, não, não é, presidente? É o presidente Grilo, não posso fazer campanha política? não? Né? Acho que não deve, não né? Não devo, então eu vou retirar. <laughs> o pessoal. Bom, mas enfim, então a regularização fundiária eu acho extremamente importante, é, secretário Tazi. Então, eu, é, é, é um apelo que eu faço à secretaria que ela realmente ela tivesse os olhos voltados, né, porque nós somos 100, segundo a secretária, a, a, a Ana, são 100 mil propriedade sentido, isso seria um impulsionamento da nossa economia, seria importante para o meio ambiente a gente ter essa secretaria é, né, realmente é, com mais recursos, com mais é, pessoas realmente dedicadas a essa questão da regularização fundiária. Eu tinha outras coisas para falar aqui, presidente Eligrino, mas eu vou me ater a esse tema que, para mim, é muito importante para a nossa agricultura. A casa agradece. Bom, cumprimentar aqui o deputado Carlos Pimenta, que está com Ô, a gente. Presidente, se me permite só a, a maior referência que eu tinha que falar do secretário Tales, e aí eu, né, eu nunca deixo de falar isso, e eu esqueci. O secretário Tales ele é formado na melhor universidade é de, de, de todas as áreas da ciência, mas de agronomia, ela é uma das melhores do mundo, né? que é a Universidade Federal de Viçosa, né? que é uma das melhores universidades do mundo. Entendeu? De agronomia, ela ultrapassa todas as fronteiras. Então, eu sempre tenho que fazer essa referência, né? porque todo secretário, ministro e pessoas ligadas à agricultura, tenho certeza que na sua equipe, tem várias pessoas que são formadas em Viçosa. E então eu não poderia deixar de fazer essa referência, viu, presidente, da, da origem, da formação dele, que é da nossa querida Universidade Federal de Viçosa. Deputado Roberto, eu agradeço, né? Realmente Viçosa é uma escola fantástica. Secretária Ana também era formada em Viçosa. E é um orgulho poder estar aqui hoje como secretário e sendo estudante lá na UFV, lembro do senhor lá na época estamos aqui, né? Eu queria cumprimentar o deputado Carlos Pimenta, tá? Que não tive a oportunidade de cumprimentar deputada Laura Serrano, deputado Bartô, que está com a gente aqui. Bom, a questão da regularização fundiária realmente ela enche os olhos, né? A gente é, tem que realmente Fortalecer a Subsecretaria de Regulização Fundiária, criada recentemente, para que esse trabalho tenha continuidade, porque ele é um trabalho. É, além de, de, de dar segurança, um trabalho social, inclusão, a gente está resolvendo um problema das terras devolutas do Estado. Né? Então, como eu disse, nessa gestão já foram mais de 4.900 títulos. Nós temos aí. Muitas, muito trabalho pela frente, porque se a questão da transparência é fundamental. A gente tem sempre tido essa diretriz por parte do nosso governador Romeu Zema. Por quê? O processo realmente ele é um pouco moroso, porque tem que ter chamada pública, tem que ter o cadastro, como eu disse, tem que ter o georreferenciamento, e aí a gente tem que contratar empresas, fazer licitação para fazer o georreferenciamento. Depois tem todo o processo interno né, para a gente poder colocar isso. E. Nós estamos fazendo isso é, principalmente escolhendo os municípios através do seu IDH, através da questão, principalmente é, das restrições que nós temos lá naqueles municípios, de questões até alimentares mesmo, de, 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 de falta de produção de alimento, para a gente incentivar isso aí, ter linha de créditos específicas para isso. E você sabe muito bem que na década de 70 o próprio governo de Minas lançou aí os distritos florestais. Né? E que são mais de 240 mil hectares que foram é, negociados com 19 empresas à época. Nós já montamos, está aqui a doutora Suzana, que trabalha com a gente lá, 87 processos administrativos para poder recuperar essas áreas, ou de certa forma para poder começar a cobrar o uso dessas áreas, que isso estava praticamente parado. Esses processos são realmente também morosos, mas estão andando. Nós já temos dois processos com a Rima Agropecuária e com a Rio Rancho. Bem adiantados lá no processo, e isso tudo compõe essa, essa questão das 100 mil propriedades, da questão dessas terras que nós temos devolutas aí, e que nós podemos fazer esse processo de regularização, caminhar mais, evoluir mais e ter um resultado melhor mais para frente. Mas eu, particularmente, como secretário e vendo os resultados obtidos nesses três anos e pouco, eu estou muito satisfeito de ver que a coisa está andando. Que nós estamos conseguindo fazer as chamadas públicas, que nós estamos conseguindo fazer os georreferenciamentos. Inclusive, isso foi alvo de um projeto estratégico do governo de Minas, que o governador alenca alguns projetos estratégicos, a CEPLAG principalmente, para poder acompanhar mais de perto. E o Defesa Agropecuária Eficiente e a Regulização Fundiária foram dois projetos contemplados como projetos estratégicos, com recursos colocados nesse projeto, profissionais colocados nesse projeto, e o resultado está aí. Nós conseguimos retirar a vacinação contra a febre aftosa, nós conseguimos aqui bater o recorde e a meta que nós tínhamos. Agora, é um trabalho em sequência, o trabalho no estado é um trabalho de continuidade. Então a SEDA começou esse trabalho, né, no governo passado, e nós estamos dando continuidade a esse trabalho. Nós estamos criando condições de ter uma subsecretaria forte, né? A secretaria não tem um concurso, eu nem me lembro direito, acho que 2005, né, o que foi o último concurso da Secretaria da Agricultura. Mas nós temos gente lá na ponta e as parcerias estão funcionando para isso. Então, quando eu vim de Bonfinópolis sexta-feira, entregamos lá 30 títulos, pode parecer assim, ah, 30 títulos é pouco. Mas o que dá de trabalho, está aqui o Pedro também, da, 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 que trabalha com a gente lá, o que dá é, é, é compensa, entendeu? E tudo isso nós estamos dando prioridade lá na Secretaria para ter continuidade. Essa questão desses processos administrativos com essas áreas e outras situações que nós temos lá, porque a gente tem que tirar a trava, né? é, principalmente na legislação, é, a gente vai tentar rever para dar sequência nesse trabalho. Pode ter certeza que é a menina dos olhos da Secretaria da Agricultura. Tá? Agradeço, deputado Robeto, secretário. Agora eu passo a palavra. A deputada Beatriz Cerqueira, que também tem um tempo maior, em razão de ser mulher. Aqui nós damos preferência. <laughs> Bom dia. É um perigo, deputado, é um tempo maior para a deputada que é professora. Né? E, como diz os meus colegas, é lobista de sindicatos. É, mas é um lobby bom né? defesa dos sindicatos, é defesa da organização da classe trabalhadora, defesa de sindicatos do serviço público é defesa do fortalecimento dos serviços públicos. Então, bom dia, presidente, parabenizá-lo pelo trabalho e condução aqui da nosso nossa assembleia fiscaliza, né? Segundo dia, terceiro assembleia fiscaliza. Cumprimentar o secretário, tá? Lhes parabenizá lo pelo trabalho, cumprimentar toda a equipe que o acompanha. Também um bom dia a todos os nossos colegas parlamentares. Secretário, eu vou concentrar as minhas questões exatamente nas, na no debate dos empregados da Emater. Recentemente nós fizemos uma audiência pública na Comissão de Administração Pública, é, o acordo coletivo de trabalho foi assinado agora na primeira quinzena de junho, é, então eu quero dar sequência às, a essas discussões que já foram iniciadas aqui no âmbito da Assembleia. O ah, meu primeiro questionamento é exatamente, todos os três né, estão em relação ao acordo coletivo... É, a meu primeiro questionamento, esse já foi retomada a discussão da proposta de plano de cargos, salários e carreiras elaborado de forma paritária entre o Estado e o sindicato da categoria. Essa, se eu não me engano, é a cláusula sétima é, do ACT que foi assinado, parágrafo primeiro. É, o meu segundo questionamento aí é em relação às medidas tomadas para a realização de estudos necessários ao monitoramento das condições de trabalho e qual o prazo de conclusão e apresentação do diagnóstico técnico da necessidade de, de fornecimento dos equipamentos de proteção individual. É a cláusula nona do acordo que foi segurança no ambiente de trabalho. Ainda sobre o mes a mesma cláusula, é... perdão, outra cláusula, que é a cláusula terceira do ACT, prevê que a IMATER fornecerá a minuta constituída para aperfeiçoar ou sugerir um novo modelo de convênio com as prefeituras municipais, com a finalidade de reduzir a vulnerabilidade dos empregados. Eu perguntaria, então, qual é o prazo para o envio do referido documento ao sindicato é, que representa ah, os empregados. A cláusula 20, sobre concurso público. Eu perguntaria qual é o cronograma de nomeações previstas para os candidatos concursados e aprovados no último concurso público vigente. Minha última pergunta já não é sobre o acordo mais, mas em, é, em todas as assembleias deputado Roberto Andrade é, está corretíssimo, eu me dedico muito à pauta da educação. mas como deputado estadual eu busco ter uma visão completa do estado que é a nossa função de fiscalização. e dessa, eu, é, nessa questão eu venho acompanhando sempre a evolução das questões do orçamento, notadamente da execução. Então, queria, se o senhor tiver condições já, né? o senhor assumiu há menos de 90 dias a pasta, é, mas o que eu observei de 2021 para 2022 é que tem uma diminuição das despesas liquidadas na EMATER. E como essa é uma questão importante, porque o orçamento vai nos dizer das prioridades sempre, né? Daquilo que é, se pretende, a política pública e o Estado se materializa em como ele está executando o seu orçamento. Então, se o senhor, aí no, no, no seu período de gestão, já tem visto como é que nós vamos garantir o fortalecimento da atuação de EMATER e a continuidade desse importante serviço público e o próprio cumprimento né, do acordo coletivo de trabalho, considerando essa diminuição de despesa liquidada. Então, queria uma última questão relacionada à execução do orçamento. São essas as minhas considerações. Obrigada, presidente. Deputada, é, quanto à questão do plano de cargo, vamos começar pelo primeiro, depois você me ajuda repetindo, que foram várias perguntas. Vamos, como diz outro lá na agricultura, com o meu boi aos bifes. O né? é, que, que a gente tem trabalhado lá na Emater? Eu, inclusive, tive ontem na Emater, lá na entrega de 39 veículos que foram adquiridos, inclusive, com recurso próprio da Emater. Nós temos trabalhado é, nesse período curto que eu estou lá, mas eu, eu já estava no Ima e eu já luto por isso há mais tempo pela autonomia financeira das nossas empresas, pelas nossas instituições. Tá? A gente tem lutado por isso, das autarquias, das empresas, a gente ter condição da gente conseguir, é, de certa forma, reverter as taxas que os produtores pagam, todas as questões de recursos, convênios, em prol da própria instituição. A gente ainda tem algumas limitações com recurso por causa da situação fiscal do Estado, né, da gente estar incluído no caixa único, às vezes os recursos, a gente tem um orçamento limitado né, dentro do próprio PPAG, mas nós temos lutado para isso. E a Mater tem dado um exemplo de gestão nesse sentido. Mas quanto à questão é, do plano de carga e carreiras, nós temos algumas situações lá que já estão sendo tratadas pela CEPLAG, como a questão... É, do, do caminhar, vamos dizer, lá na evolução no plano, nas caixinhas, né? que a gente chama assim, né? É, com o tempo de serviço, com a escolaridade, e o sindicato tem, fez uma proposta, nós estamos estudando a proposta. Nós fizemos uma nova proposta para ele e já estamos praticamente com isso, quase que acertado, para definir e caminhar na carreira e pagar esses valores. Já foi feita até uma proposta de pagamento desses valores, que o sindicato está analisando. Parece que inicialmente recusou, mas está revendo. Tá? A gente tem que trabalhar não só no plano de cargos e salários da Emater, mas dos outras vinculadas também e o Ima também se inclui nisso. A gente fazer uma, uma revisão realmente nesse plano de cargos e salário e fazer uma, uma proposta conjunta é, para atender todo o sistema de agricultura que está realmente defasado agora. Tudo que foi acordado com o sindicato, a diretoria está trabalhando para poder cumprir com o apoio nosso. Você vê o exemplo que nós lutamos agora. Os 10,6% né, que a gente tinha inicialmente proposto para todo o funcionalismo, o sindicato, na época, não, não, não aceitou. Né, e mesmo depois de ter passado o tempo, a amigo fechou o acordo, a Emater ainda a gente ficou numa atenção para poder resolver isso e quase no apagar das luzes a gente não consegue é, que os servidores tivessem esse aumento. E nós conseguimos lá, inclusive com o parecer da Advocacia-Geral do Estado, com o apoio da Secretaria de Planejamento, atender nesse momento, inclusive retroativo a janeiro, né? Esse pleito. Então nós estamos tratando disso diretamente lá com o sindicato. Eu realmente estou há menos de 90 dias, estou conhecendo melhor a situação. Ontem, é, que eu consegui fazer uma visita mais extensa à Emater. Quanto à questão orçamentária, eu, fico, eu, eu acompanhei ontem, conversando com Cláudio Bortolini, eu vi que nós tivemos um, uma questão de um aumento de 40 milhões nos valores é, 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 da emater, da receita da emater, dinheiro esse que nós estamos revertendo inclusive para comprar notebooks, computadores, para melhorar a estrutura, para reformar os escritórios lá na ponta, para dar uma condição melhor de trabalho para esse funcionário lá e não só da emater. 42 milhões do, do, do recurso que veio da vale. Que entrou no projeto estratégico para o IMA. Nós estamos reformando também 182 unidades administrativas do IMA, que estavam realmente precisando de reforma, com ar-condicionado, mudando o mobiliário, reformando banheiro, para dar uma condição melhor. De trabalho é, é, para quem está lá na ponta. É uma preocupação. Eu sou servidor de carreira, sou concursado, trabalhei no escritório local, lá na ponta, o meu escritório era junto com a o do IME -E -matéria, tinha um biombozinho que separava a gente, a gente sabe dessa necessidade, então nós estamos atentos e estamos tentando, dentro das condições, dentro do limite de responsabilidade fiscal, dentro das condições que nós temos de recurso, a gente conseguiu otimizar isso. É, outra pergunta que você fez foi sobre o concurso, né? Bom, a informação que eu tenho do concurso é, é o seguinte: até semana passada eu entrei no embate para poder tentar resolver. Nós tínhamos lá 100 vagas ainda que, que seriam chamadas, né? É, nós só conseguimos chamar deputada 238 servidores. Nós já aumentamos em 138 esse número das 100 vagas que tínhamos do concurso de 2016. Então veja bem, é, passaram por lá Acredite vocês, se quiser, deputado nacional, mais de mil profissionais, candidatos que iam, desistiam, chama outro. Ia, desiste, chama outro. Sexta-feira a COFIN aprovou a gente chamar mais 14 profissionais, eram 28. Tá? Eram 28. Nós conseguimos que chamássemos mais 14 para poder compor os quadros. Nós sabemos e eu. Conheço bem o sistema, porque estou aí há 30 anos, é a importância que tem a matéria lá na ponta com a prefeitura, o trabalho que, tem, que ela faz lá. E muitas vezes, eu já, com 90 dias, já recebi pela visita de pelo menos uns 10 prefeitos, falando, oh, estou com o um convênio pronto para poder pôr a matéria lá dentro e preciso disso. E eu levei isso ao secretário-geral, levei isso à secretário de planejamento, dessa necessidade da de gente continuar aportando. Mais servidores na EMATER para atender, e não é só a questão de ter um servidor para o escritório. A gente sabe da necessidade de ter o corpo técnico montado no seu quantitativo. Porque assistente social é importante, todos são importantes, o agrônomo é importante, o técnico é importante. Nós temos uma defasagem de médios veterinários na EMATER hoje, eu estava falando com eles ontem, com essa questão do decreto agora, o serviço de inspeção municipal, eles vão ser muito demandados na parte para poder chegar lá e orientar o produtor, a montar a sua agroindústria. Então, assim, nós vamos ter uma demanda. E a matéria não pode escolher se vai atender município, estado, tem que atender o produtor. Então, nós temos trabalhado realmente é, é, em prol de melhorar isso nesses. 89 dias, vamos dizer, hoje é dia 29, que eu estou lá na Secretaria e tenho um compromisso de aproximar mais do sindicato. O Otávio tive com, a, com toda a diretoria ontem, para a gente poder atender esses pleitos na medida do possível, dentro da legalidade, a gente tentar melhorar as condições. Já tive uma evolução muito grande, a questão do vale alimentação, né, que nós conseguimos passar de 25 para 50 reais, pode parecer pouco, mas aumentou também. A questão do plano de saúde, né? Que parece que evoluiu também essa questão. Então, assim, é um processo difícil, mas que a gente está começando a acompanhar agora e que eu acho que a sua consideração vem muito em boa hora. A questão dos EPIs, eu vejo que é fundamental. Nós temos que ter isso lá e atender o mais rápido possível essa demanda. Entendeu? Nós temos... Não tem faltado. Né? Nós temos recurso para poder, inclusive, adquirir isso. Já fazer os termos de referência, comprar. Se existem reclamações, a gente sabe que essas reclamações às vezes são pontuais, mas que não é a realidade é, da empresa. Nós estamos inovando lá, alocando agora, fazendo um sistema novo no Estado de aluguel de veículos. São 160 veículos novos que nós estamos alugando no modelo é, agora, inovando no Estado, principalmente para atender as regionais e... O corpo técnico das regionais fazer esse modelo funcionar, porque aí a gente tem a questão da manutenção dos veículos que não fica por nossa conta, porque o custo é muito alto de manutenção, são mais de mil e tantos veículos que têm. Eu dirigi o IMA muitos anos, 600, 700 veículos também. Quando chega uma determinada época do ano, isso aumenta muito. Então, a gente tem que otimizar isso. E eu ontem falei isso lá na, com o pessoal da EMATER. Falei, olha, eu fico muito feliz de ver a valorização do servidor, a empresa tendo autonomia financeira para escolher como investir. Entendeu? Então, isso é fundamental. Vossa tá? excelência tem Diz. dois minutos. Mas se quiser recusar. Não, eu acho. É, é, na verdade eu, eu vou continuar acompanhando essa pauta, É né, uma pauta importante. Sem dúvida. É, a matéria ela, ela tem muitos, muitas premiações e tem reconhecida, né? A sua atuação e excelência é, na prestação do serviço público. E a gente não faz serviço público sem os servidores. E a valorização dos servidores públicos se faz com políticas efetivas, né? concursos públicos permanentes, negociação coletiva. Não, é? não existem é, relações possíveis se não forem relações democráticas de trabalho. Não é? Quem sabe da sua realidade é o trabalhador. Então, as relações democráticas de trabalho, através do sindicato que o representa, é muito importante. Então, só queria, secretário e presidente, nas minhas considerações finais, é ressaltar a importância do serviço público, que ao debatermos e defendê-lo aqui na Assembleia, eu não tenho dúvida de que a gente está defendendo interesses da população, porque quem materializa o Estado na vida das pessoas é o servidor público. Que precisa sempre ser valorizado, de carreira, é, com condições adequadas de trabalho. Então, é por isso que eu foco nessas questões. A audiência, lá na Comissão de Administração Pública, acho que ela cumpriu um papel importante, e agora, dando sequência que na Assembleia Fiscaliza, e a gente permanece atuando na defesa do fortalecimento do serviço público. Obrigado, secretário. Obrigada, presidente. Eu que agradeço. Com a palavra o deputado Carlos Pimenta. Bom dia presidente, bom dia meu amigo doutor Delidrio, nosso presidente dessa comissão importante comissão. Eu quero cumprimentar o secretário Thales, quero cumprimentar aí o presidente da da ematério Otávio, quero cumprimentar os senhores deputados presentes, senhores deputados presentes. É, eu vou é, tentar ver, presidente, se eu consigo falar pelo menos aí no tempo que o senhor está me dando. Mas eu primeiro eu queria cumprimentar o, o Tales pelo trabalho que vem exercendo à frente dessa secretaria. Uma secretaria importante, uma secretaria que precisaria, tá de um orçamento maior. A gente sabe disso, os orçamentos do Estado hoje eles são muito generosos aí com a educação, é, com a saúde, embora sejam insuficientes, mas a agricultura, o agronegócio, a, a, a agropecuária, elas precisariam mais, assim, de um orçamento mais, mais elástico, melhor, para poder atender a grande demanda. E eu sinto, por exemplo, aí, as nossas dificuldades que acontecem no Estado todo, mas de uma maneira muito especial aqui na minha região, que é a região do Norte de Rio. É, Eu tenho elogiado muito o governo Zeman, pelo governo que, que tem e pelo governo que é. É um governo coerente, sério, responsável, e os resultados normalmente estão aparecendo. Embora o pessoal aí da oposição queira ainda insistir no atraso do passado, aí, dos anos passados, principalmente no desgoverno do Pimentão. São duas propostas absolutamente diferentes, distintas, e que a população está sabendo o que está acontecendo. Mas eu queria hoje, Thales, é, voltar. Eu quero fazer três questionamentos e um convite para o senhor. Primeiro, o primeiro questionamento é com relação ao projeto Jaíba. Sou meu, gabinete, meu presidente, o senhor conhece o projeto Jaíba? O senhor sabe que ele é, é cantado em verso e prosa como o maior projeto de irrigação de toda a América Latina. Mas é um projeto que hoje ele sobrevive mais pela fama do que pelas ações que nós precisamos no Projeto Jaíba A começar pela, estra pela estrada, tá? A estrada do Projeto Jaíba a LMG 633, que liga Mucambinho a 401, e a própria estrada, a própria BR, a própria MG 401, que vai de Janaúba até o Porto de Manga, e dali ela deriva para o Projeto Jaíba, transformando na LMG 633, é a pior estrada que nós temos hoje, em Minas Gerais. Eu passei, na semana passada, por lá, embora ela já tenha sido autorizada a, o recapeamento total dela pelo governo Zema. Foi uma luta que nós tivemos com o governador, pedindo o governador, o secretário Fernando Marcato, o recurso, são recursos garantidos na ordem de 73 milhões de reais, mas a empresa que está trabalhando lá, Thales, tá, é uma vergonha. Eles estão fazendo um tapa-buraco, tem lá poucas máquinas, pela necessidade, pelo volume que a estrada precisa, e a empresa que está lá, é, eu vou te contar um caso, é uma coisa horrorosa essa empresa. Então eu peço ao senhor que entre em contato com a CINF para que possa dar um aperto nessa empresa e começar de fato o recapeamento dessa estrada. É, dentro do projeto Jaíba, tá? Zair já é com, com a Secretaria de, de Agricultura, com a Rural Minas, né, com o governo federal também, as estradas internas, é, porque a Jaíba tem vários núcleos. Você tem o Bucambinho, você tem a frente, a frente 3, você tem o é, NH1, o NH2, e vários outros núcleos dentro do projeto. E as estradas que interligam esses núcleos elas precisam urgentemente de um, de, um, de um cascalhamento, de ações, e isso é muito importante. O alto custo da energia. Sabe o que, é que está acontecendo, Thales? Os pequenos produtores, que é a parte social do Projeto Chaíba são aquelas glebas de 5 hectares, e os pequenos agricultores eles estão praticamente vendendo. E aí vem o maior, produtores maiores, compra de um, compra de outro, e está tirando aquele, sabe, aquele sentido social do projeto Jair. A energia está cara, é, a estrada está ruim, os caminhões não conseguem levar as frutas, as frutas chegam estragadas. Então, eu peço ao senhor o um socorro para o projeto Jaim. O vereador presidente da Câmara Municipal de Jair, o vereador Dezinho da Frente 3, agora lá na Frente 3. Ele hoje é um batalhador, um lutador e ele está dando conta. O povo bateu na porta da casa do coitado do Então, fica o meu primeiro ponto, meu primeiro apelo é o socorro ao projeto Jair, para que ele efetivamente seja um projeto de geração de emprego e renda, de geração de, de, de divisas para o nosso estado, mas que tenha também esse apelo social. O segundo ponto, meu caro, meu caro secretário, é com relação a resolução SEMAD IEF, a resolução 3.102 de 2001, que foi motivo de um grande debate na Comissão de Agropecuária da Assembleia Legislativa. Essa resolução é uma resolução que, é, que dá as autorizações para, é, a autorização da fauna e flora. para a, as intervenções ambientais. Essa resolução, Thales. Ela parece que foi direcionada para o norte de Minas. O trabalhador norte mineiro, produtor rural, pequeno proprietário, ele não está aguentando mais né, de tanta fiscalização. É, as exigências são tamanhas que nenhum deles tem condições de poder atendê-las. E nós fizemos a nossa audiência aí, comandada pelo comandante Grilo, e ficaram de rever essa resolução, e até agora nós estamos apenas na promessa. A SEMADE é uma coisa horrorosa. A CEMAD, ela atrapalha a CEMIG na, nos empreendimentos aqui de energia fotovoltaica, atrapalha a Secretaria de Agricultura, e aquela turma lá não tem jeito dela, não. não. Não adianta o governador falar, não adianta a gente bater aqui, secretário falar, deputado falar. Eles têm uma, uma posição intocável. E é muito necessário que a SEMAD ela escute né? a Secretaria de Agricultura, escute aí a necessidade do povo, e pare de perseguir os trabalhadores rurais. E o IEF também, meu secretário, ele está voltando aquele IEF de antigamente, que era o terror dos produtores rurais aqui do norte de Minas. O terceiro ponto. Eu queria falar muito da EMATER que eu tive com o presidente Otávio, solicitando uma visão diferenciada para os escritórios da EMATER aqui do Norte de Minas. Dá vergonha, viu Otávio? Já te falei isso, não é segredo, estou falando com o secretário, mas dá vergonha os produtores rurais irem até os escritórios da EMATER aqui no Norte de Minas. São pequenos cubículos é, sem um conforto mínimo para, para os produtores rurais, não tem computadores, falta até cadeira para poder sentar. E da mesma forma que foi atendido, ou está sendo atendido o Ima, os escritórios do Ima. Eu peço ao senhor porque o Otávio é um camarada bacana, um cara, um cara é um sujeito aqui que a gente tem a confiança dele, competente, mas precisa de dinheiro, né? A gente fala assim: ah, a SEMAGE não tem preço, mas tem um. A SEMAG não. É, é, a Emateca não tem preço, mas tem um custo muito grande. E nós pedimos aí as atenções do governo, do senhor, para ajudar o nosso amigo Otávio, presidente da Ematec, que está fazendo um bom trabalho, mas nós estamos precisando arrumar um e os escritórios da, da Ematec. E por último, meu secretário Thales e meu, meu presidente Otávio, no, no dia 1 agora. Exatamente aí, né? depois de amanhã, nós vamos ter aí a nossa exposição agropecuária de Montes Claros. É talvez uma das mais importantes exposições agropecuárias do Brasil. Depois aí de, de, dessa pandemia, da Covid, vai ser a primeira exposição presencial e devem passar por essa exposição mais de 300 mil pessoas e eu gostaria muito que o senhor pudesse estar prestigiando a nossa exposição agropecuária, senhor como né, secretário de Agricultura de Minas Gerais, o convite foi feito ao nosso governador Zema e eu gostaria que todas as os órgãos ligados à secretaria estivessem presentes, porque vai ser um ponto importante, um apoio importante aos produtores rurais, ao sindicato rural de Montes Claros. E a Sociedade Rural de Montes Claros, do Norte de Minas, com a nossa exposição agropecuária, o maior acontecimento da cidade de Montes Claros. Muito obrigado. Bom, deputado, é, eu anotei aqui todas as suas considerações né e vamos responder uma a uma aqui. É, realmente, a questão do projeto Jaíba está no nosso radar. Nesses 89 dias que nós estamos na secretaria, eu já estou agendando uma visita ao projeto Jaíba agora, no final do mês de julho. tá? E devo ir com os subsecretários. Nós vamos fazer uma audiência aí, vamos visitar aí a região. E vou levar, sim, todas as considerações, é, diretamente, até para o Robson, que é o, o nosso diretor-geral do DR. E que eu tenho conhecimento e foi recentemente assumiu o DR e está sendo muito proativo, mas só sabe a dificuldade que nós pegamos as estradas em Minas Gerais, o estado de conservação. Nós já passamos inclusive da operação tapa-buraco, agora é o recapeamento que nós estamos fazendo e estamos tentando colocar realmente aí o, o trem nos trilhos. Não é fácil, né? A malha rodoviária mineira é muito grande, mas fica aqui o compromisso nosso da Secretaria da Agricultura em acompanhar de perto essa questão do recapeamento aí da estrada de Mocambinho, né, que o senhor sugeriu, e nós vamos visitar o projeto Jaíba para poder vermos também e conversarmos com a Ceinfra, a respeito da gente fazer a manutenção aí das vias internas do projeto, porque eu acho que isso é fundamental para o escoamento dos produtos, segurança dessas estradas, né? principalmente durante o tráfego, e a importância que tem o Jaíba. A gente sabe que com a extinção da Rural Minas, ela cuidava praticamente aí do projeto Jaíba. Nós estamos com muitas demandas na secretaria, mas o projeto Jaíba, de forma alguma, pode ficar no esquecimento. Nós estamos trabalhando aí para a recuperação do CP3, nós fizemos a limpeza toda e drenagem do canal principal, nós estamos trabalhando também com, esse, com essa questão. E com a regularização fundiária aí, inclusive, desses produtores que produzem aí para ter essa garantia. Então, é, eu vou te avisar, vou pedir a, a, ao nosso pessoal lá do gabinete que marque com você, a, com a sua presença aí também, para a gente poder fazer uma visita aí ao Jaíba e a gente colocar isso para rodar e atender os pleitos aí. Fica aqui o, o compromisso nosso da Secretaria da Agricultura. Né? Quanto à questão da. Para 3102, a notícia que eu tenho para você é boa. Né? Nós fizemos algumas rodadas é, junto com a CEMAD, inclusive com a presença da secretária Marília, a minha presença, e nós fizemos um grupo de estudo junto com a Federação da Agricultura de Minas Gerais, com a FAENG e o Núcleo de Gestão Nosso Ambiental da CEAPA. Onde nós pegamos as propostas da FAENGA, as propostas da CEAPA, rediscutimos a 3102, contratamos um consultor e o pleito está sendo atendido no modelo que a Federação da Agricultura colocou. Entendeu? A... A secretária Marília e a sua equipe entenderam a necessidade de fazer as modificações devidas para atender principalmente os pequenos agricultores, na questão principalmente desse estudo da fauna e flora, desses processos todos. E a versão final da minuta. Já foi, inclusive, é, encaminhada na semana passada, e a gente deve ter o mais breve possível a publicação da 3102, atendendo os pleitos. Só eu participei de três reuniões, deputado, lá na FAENG, lá na Secretaria, junto com a equipe do meio ambiente, para a gente solucionar isso. E ouvimos, sim, o pessoal do norte de Minas aí, principalmente o nosso presidente do sindicato aí, o Zé Velino, participou com a sua equipe, né? E a gente está atento a isso e eu acho que você vai ficar satisfeito com. Que você vai ver. O resultado veio a é um trabalho em conjunto da Secretaria de Agricultura com a Secretaria de Meio Ambiente. A gente tem que aproximar mais o nosso pessoal lá na ponta para a gente poder ir contornando essas situações e criando. Que o que o nosso governador Zema tem dado a diretriz para nós, é desenvolvimento econômico com sustentabilidade. Então, esse é o principal ponto que a gente tem trabalhado, e eu acho fundamental ouvir a Federação da Agricultura nesse sentido, que é a voz dos produtores rurais. E ela foi ouvida, o presidente Antônio Salvo está de acordo com o que vai ser publicado e a gente tá finalizando esses trabalhos então tem para você essa notícia aí que eu acho que é uma notícia boa que até que enfim isso vai sair eu espero que esse mês de julho seja publicado questão da matéria eu já disse aqui com a deputada Beatriz Cerqueira é essa autonomia financeira é fundamental para as empresas a gente ter lá a arrecadação um aumento da arrecadação e podemos direcionar para onde a gente achar que está precisando mais, eu acho que é fundamental. Quem conhece a EMATER são os próprios gestores da EMATER, são os técnicos que estão lá na ponta, que dão as sugestões. Então, a gente tem pensado nisso, nós estamos comprando veículos novos, comprando computadores, notebooks, e nós vamos reformar, com certeza, essas unidades administrativas aí para dar um conforto melhor, para dar mais dignidade, com o ambiente de trabalho é um ambiente que tem que ser um ambiente, no mínimo... É, é, é salutar um ambiente que tenha, né, a uma, uma, uma pessoa fique satisfeita de trabalhar. Infelizmente, o serviço público, há anos, foi delegado essa questão de ter é, esses cubículos mesmo para poder atender, faz convênio com a prefeitura aqui, faz convênio com o sindicato ali, ajeita o imóvel do. Do, do, do governo que está vazio aqui e, se, e a gente tem que ir criando é, o nosso lugar próprio com a nossa identidade com a nossa cara e é fundamental viu Otávio que a gente preste atenção nisso principalmente lá no norte de Minas que é Mater tem um papel mais importante ainda por causa da questão né, do IDH a questão da seca marcante que nós temos lá e esse atendimento aí todo tá certo eu espero que eu tenha respondido aí os seus questionamentos coloco à disposição e e a secretaria está lá de portas abertas para te receber para um café para a gente discutir mais as questões do agronegócio e vamos agendar a ida nossa da secretaria no projeto Jaíba para você estar aí nos receber aí a gente poder ver de perto isso tudo aí e dar soluções que tem que ter mas já vou pedir uma reunião imediata com o pessoal do DR para a gente poder ver se a gente dá uma atenção especial nas questões das estradas aí fica aqui o nosso compromisso Deputado, Vossa Excelência tem ainda dois minutos. Presidente, eu fico muito satisfeito aí com as palavras do nosso secretário Tálias. É, eu acho que é por isso aí, é por aí mesmo, Tálias, é conversando, é dialogando, e eu acho que você é um secretário diferente, porque você conhece a realidade. Eu acho que você, quando a gente toca no assunto aqui, você está bem. É, informado, e, enfim, eu acho que é dessa maneira que a gente consegue resolver os problemas. Eu vou aguardar, então, a, a sua vinda aqui no Norte de Minas, no dia que vocês forem até o projeto AIBO, faço questão de acompanhá-los. Né? É, mas, por último, eu só queria só reforçar o convite que foi feito pela Sociedade Rural de Montes Claros, pelo Sindicato Rural, pelo nosso amigo Moacir, Moacir Basco, que é o presidente do, da Sociedade Rural. Do Zé Velino, do Sindicato Rural, para que na abertura da nossa exposição, ah, que... é, no dia 1 às 6 horas, 18 horas, você esteja aqui representando o governo, né, trazendo essas boas notícias, principalmente aí nessa reformulação desse famigerado é, decreto, não, dessa resolução, a resolução 31. É, 02. Com essa... É, 3102 de 2021, para que a gente possa, então, dar um pouquinho mais de força aos nossos trabalhadores. Que eu... Depois da manhã, nós estaremos aqui hoje, aqui te encontrando e, e colocando em dia mais aí essas questões. Tá? Muito obrigado. Deputado, Vossa Excelência tem conhecimento: essa comissão fez uma audiência pública para tratar dessa questão, dessa resolução, que praticamente arruinava. Os agricultores do norte de Minas, principalmente aqueles pequenos que tiveram uma paralisação na produção, seja ela de qual for. E nós procuramos fazer aqui nessa comissão, que é a Casa e a Comissão do Produtor Rural de Minas Gerais. E cobramos, inclusive do secretário que aqui se encontra, uma participação maior da Secretaria da Agricultura como a representante do povo, do trabalhador rural, junto ao governo e vice-versa. Representante do governo junto ao trabalhador rural. Tivemos a ausência da secretária naquele dia, demos, aprovamos um requerimento no final, exigindo a solução. Parece que mais de 70% da posição primeira tomada foram é, negociadas e modificadas. E isso implica que foi feito sem pensar, porque quando você tem a possibilidade de modificar 70%, é porque não foi bem feito a primeira parte. Nós ficamos felizes, tomara que realmente dê tudo certo, que a FAENG trabalhou em cima disso. Antônio Salvo, presidente daquela casa, os seus diretores cobraram da SEMAD, cobraram desta comissão, e nós estamos sempre procurando dar uma resposta ao produtor rural. E aqui é a comissão do setor produtivo. Ô, meu caro amigo, meu caro presidente Grilo, se me permite... É, eu, eu já deixei muito claro a realização dessa audiência. Eu, eu tenho muita confiança no senhor como presidente dessa comissão. Eu acho que a gente está aí para poder ajudar o estado, ajudar o nosso governador. Mas essa comissão ela tem tido um papel fundamental. E nós discutimos aí, sim. Eu tinha, eu já tinha dito na minha fala. Mas eu queria só agradecer o senhor é, por tudo que tem feito para poder ajudar os produtores rurais aqui do norte de Minas, principalmente do bairro de Quitionha. E aí eu fico mais satisfeito ainda quando eu vejo essa abertura, esse interesse e a predisposição do nosso secretário Tales em poder ser parceiro aí do agronegócio do nosso estado de Minas Gerais. Muito obrigado, Guilherme. Com a palavra, deputada Laura Serrano, como mulher também tem aí, uma possibilidade de extrapolar o tempo, viu? Obrigada, presidente. É, aproveito para iniciar minha fala cumprimentando ao presidente deputado Eli Grillo. Em nome dele, eu cumprimento a todos os deputados presentes e não poderia deixar de citar o nosso líder de governo, Roberto Andrade. É, quero cumprimentar aqui também o nosso secretário é, da CEAPA, secretário Tales, Presidente Otávio, e a todos os servidores é, do nosso sistema de agricultura, pecuária e abastecimento do governo de Minas. E eu queria começar a minha fala, é, como não podia deixar de ser, né? Dando os parabéns para todo esse processo que foi realizado de desburocratização, de todo é, um esforço conjunto de todo o sistema da seapa e de todo o sistema de agricultura pecuária e abastecimento, para que a gente pudesse ter hoje aí nosso queijo Minas Artesanal, queijo da Canastra, reconhecido como o melhor queijo do mundo. E que isso é, não seria possível caso não fosse feito todo esse processo de simplificação, desburocratização, de tratar os nossos produtores rurais é, da forma que eles merecem, com todo o respeito, e mostrando a pujança e a riqueza dos produtos que a gente tem aqui no nosso estado, que é, decorrente né, de toda essa atenção que o governo de Minas, que a CEAPA e que todo o sistema. É, Passa para os nossos produtores, mostra aí que a gente tem produtos extremamente ricos, que não só Minas Gerais reconhece, o Brasil reconhece, mas o mundo reconhece. Então, esse é um ponto é, fundamental que eu queria destacar aqui e agradecer, inclusive, é, como cidadã mineira, pelo trabalho de todos vocês. E eu gostaria de fazer algumas perguntas. É, a primeira é relacionada aos nossos vales aqui no Estado, Vale do Mucuri, Vale do Jequitinhonha. É, a gente fala muito é, das dificuldades enfrentadas pelo Vale do Jequitinhonha, mas muitas vezes é, as pessoas não sabem que os municípios com menores IDHs no nosso estado eles estão no Vale do Mucuri. É, e aí a gente está falando de municípios no entorno de Tio é, que é a, a, a cidade maior, né? De, dessa região, mas a gente tem Chapada do Norte, a gente tem Ladainha, a gente tem uma série de municípios no entorno que, inclusive, muitos deles têm 70% da sua área como área rural e produtores que fazem toda a diferença para poder trazer mais dignidade para suas famílias. Enfim, eu queria um, um, um pouco mais assim do um panorama das ações que têm sido feitas é, pela Capa e pelo governo de Minas é, em atendimento a, a essa população a população é, do Vale do Mucuri a população do Vale do Jequitinhonha que a gente vê que às vezes mesmo com um orçamento é, mais baixo é possível fazer ações extremamente significativas é, para a vida dessas pessoas para esses produtores e, em especial a agricultura familiar e a minha outra pergunta, é como membro titular também da Comissão de Educação e apaixonada pela educação do nosso Estado, eu ouvi sobre o programa Educação no Campo. Queria que o secretário pudesse falar um pouquinho mais sobre ele para a gente aqui. Obrigada. Bom, deputada. É... Nós temos né, todos os olhares aí, para Minas Gerais inteira, mas especialmente para os municípios de DH mais baixo, né, e que são praticamente municípios de agricultores familiares, né, a gente tem sim algumas políticas voltadas para isso e que a gente tem trabalhado é, aqui no governo do estado. Uma delas é o Garantia Safra. Tá? Nós sabemos a questão da seca, nós sabemos a dificuldade que esses municípios têm e a restrição, principalmente na questão alimentar. Né? Muitos desses municípios, os alunos se alimentam praticamente na escola, lá onde eles vão. E aí nós desenvolvemos esse programa é, do Garantia Safra, que atendeu agora, nesse ano, 109 municípios que aderiram. Municípios principalmente da região de Aquitinhonha, da região lá de Tioflotone. Eu já tive é, o prazer de morar em Tioflotone. Eu morei lá na década de 80, 70 para 80, é, e conheço a região, inclusive uma região que despertou em mim é, a vontade de fazer agronomia, de estudar agronomia, por ter várias regiões produtora. É uma região. Que tem um IDH baixo em alguns municípios, mas são uma região também muito rica na sua pecuária, principalmente. Né? E a gente, nesses 109 municípios, nós atendemos 40.442 produtores com garantia Safra, e o aporte de recursos foi 4.125.000, um valor mais ou menos de 850 reais por produtor que teve alguma perda das suas lavouras. Pela seca principalmente, mas às vezes pela chuva em excesso que nós tivemos aí no, no, no início do ano e que atingiu lá também a região de, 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 de Jequitinhonha e de Tioflotone. É, nós fizemos uma proposta agora desse programa para 2023 e o governador já acenou positivo, junto com a Secretaria de Governo e a Secretaria de Planejamento, da gente passar esse valor para um, R$ para 1.200 por produtor. Então, essa garantia Safra garante. Pode pensar assim, é um valor pequeno, mas tem uma questão social muito importante embutida nisso, porque incentiva ele a continuar plantando, dá para ele uma garantia, mesmo que seja um recurso pequeno, de um salário. Mas naquela região você sabe que isso faz a diferença e a gente está incrementando isso mais e tentando aumentar. Outra questão que a gente preocupa lá e que a gente tem alguns resultados que são positivos. É a questão principalmente do programa, eu disse aqui no início da minha apresentação, do programa é, PAB Brasil, tá? que é um programa que nós temos é, de transferência de, de, de alimentos. Nós temos um convênio com o Ministério da Cidadania, onde a gente também, através do IDH dos municípios e pela vulnerabilidade desses municípios, a gente destina esse recurso, através da Secretaria da Agricultura e da EMATER, para as prefeituras. E as prefeituras repassam esse alimento para questões sociais, socioassistencialistas, vamos dizer assim. Mas qual que eu acho que é a grande importância disso? É Porque nós temos aí da ordem de quase 12 milhões para investir, já investimos 2 milhões e pouco de janeiro a abril, temos ainda que cumprir um investimento de 6 milhões para recebermos a segunda parcela, mas isso incentiva aquele produtor lá do norte de Minas, do nordeste de Minas, a plantar, a ter o seu produto com garantia de venda Através da prefeitura, porque ele não doa, ele vende para a prefeitura através desse programa. E a prefeitura depois repassa a entidades sociais para poder combater a fome naquela região. Aí sim, é, é uma doação. Então, nós temos é, alguns números que foram mostrados aqui, mas para você ter ideia, de 2018 a 2022, foram investidos 26 milhões de reais, com 6.237 agricultores beneficiados, 11 mil. Toneladas de alimentos e mais de 1.156 entidades é, que participaram disso, recebendo a doação em 200 municípios. Então, eu vejo que, além da assistência técnica, da Emater presente, das vinculadas, a pesquisa chegando lá na ponta também para melhorar a qualidade de vida, nós temos tentado trazer essa questão. Outra questão que a gente trabalha também é na questão sustentável desses municípios. Né? Nós temos, por exemplo, na, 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 na subbacia do Rio São Francisco, nós temos um trabalho feito de revitalização dessa subbacia para poder melhorar a captação de água desse município, com cercamentos de nascentes, com preservação de APP, com construção de e Isso vai é, melhorar o volume de água, vai fixar a pessoa lá no campo. Então, sim, são várias ações. Nós estamos atentos a, essa, a, a essas regiões e nós estamos tentando dar prioridade, principalmente na assistência técnica, para que eles possam produzir e ter onde comercializar, porque a pior coisa que tem é você produzir e perder a sua colheita, você perder o seu produto, você não ter um preço, você não ter onde entregar esse produto. Então essa cadeia toda tem que fechar lá no final, com o alimento chegando na mesa de quem precisa, mas o produtor tendo também o um recurso no bolso, e seja ele o grande ou pequeno. E a agricultura familiar, eu disse aqui no início e repito, ela representa hoje, deputado Barton, 25%. Do que a gente produz em Minas Gerais. Então, num, num PIB do agronegócio que cresceu 18,5%, foram de 157 milhões para 177 milhões, 25% de 18,5% vem da agricultura familiar. 73% das propriedades hoje em Minas são de agricultura familiar. E nós temos vários programas que estão incentivando o crescimento não só da agricultura, mas da agroindústria familiar. E a questão do queijo é aquela faixa que fica lá, que eles põem no estádio. Eu já sabia, né? Por quê? Porque é um trabalho que tem muitos anos que tem sido feito com apoio dessa casa, na ajuda na simplificação dessas legislações, um trabalho da EMATER, da EPAMIG, do IMA. Então, assim, se a gente construiu isso, agora é hora de colher. Mas temos um desafio muito grande ainda pela frente, porque o número de informais ainda é muito grande e temos que regulamentar ainda mais esses produtos, principalmente esses queijos artesanais, não só o QMA. Mas parabéns à canastra, né, que está colhendo fruto disso e muito merecido. Muito obrigado. A Excelência tem dois minutos. É, presidente, eu já me sinto contemplada nas respostas. Agradeço ao secretário. Obrigada. Antes de passar a palavra ao deputado Bartô, gostaria só de lembrar que há 20 anos atrás essa comissão estartou a questão da regulamentação do queijo, pela história. Não fui eu, não estava aqui. Mas nos últimos dois anos, deputada Laura, nós tivemos. Três oportunidades no Ministério da Agricultura, nós fizemos aqui, logo que eu assumi a comissão, uma audiência pública para a regulamentação do queijo artesanal mineiro. E é claro, quando nós falamos do queijo artesanal mineiro, nós falamos de vários produtos artesanais do Brasil afora. E por esse motivo, nós tínhamos que fazer modificações na Lei 12.083, no seu artigo 10, que regulamentou o produto artesanal. Então, essa comissão é, tem ido constantemente, conversado constantemente com ministérios, com o Ministério da Agricultura e com seus membros, principalmente na questão de regulamentação do queijo artesanal, que agora veio aí o decreto 99-1099, que ainda não é o que nós. Precisamos, mas é um avanço muito importante. Tanto é que aquele projeto que nós votamos aqui do governo Cisei, ele praticamente não tem mais utilidade. Mas essa comissão, essa casa legislativa, tem trabalhado muito na questão da regulamentação do queijo. Eu não sei se V. Excelência tem conhecimento disso. Com a palavra, o deputado Bartô. Obrigado, presidente. É, que cumprimento, senhor Tales, em nome de todas as autoridades. É a primeira vez que a gente também pessoalmente presente, né? A antiga secretária saiu recentemente para disputar a eleição, então não tive a oportunidade de trabalhar com o senhor, conversar com o senhor. Mas a gente tem um trabalho bem bem atuante em todas as áreas, inclusive a questão da regulamentação do, do do queijo. A gente trabalhou bem atuando também, mas contra a regulamentação, porque a gente quer, na verdade, é punir aqueles queijos que chegam e colocam é, em risco a segurança. Da saúde das pessoas e não como dizer como eles têm que fabricar. Né? A gente faz uma atuação muito forte também. Já fizemos várias visitas em matéria, que eu cumprimento o Otávio, presidente em Matéria, Inclusive, encaminhamos emendas lá para poder fortalecer justamente a agricultura familiar junto às escolas, para poder levar os alimentos essas famílias. É, tivemos em Mário Campos, recentemente, uma cidade que é extraordinária. que, Enquanto você vai passando assim, você vai vendo aquele tanto de horta que eles pegam qualquer cantinho de terra ali do quintal da casa e vai produzindo horta e ali sai uma grande parte das hortaliças aí do nosso estado, né? E que eu fico com muito orgulho de ver uma cidade assim que vai cultivando essa, essa cultura de produzir a gente sempre aqui como, como o nosso mandato sempre fazendo com que mostrando que o indivíduo faz a diferença que o indivíduo deve buscar a sua própria riqueza quando o estado acaba criando vários programas de assistencialismo ele causa, na verdade a dependência o estado tem que na verdade prover condições desses indivíduos gerar a sua própria riqueza e, e é Mário Campos me, me, me deixa um pouco assim mais mais eu assim, mais feliz porque a gente vê que as famílias ali vão passando de cultura para o outro, eles vão fazendo realmente um dinheirinho a mais ali em qualquer canto que eles podem plantar, seja no quintal, no terreno do lado. E, de repente, a gente começa a ver grandes produtores de hortaliças com grandes terras ali. Visitamos, inclusive, agora recentemente a Joice, que faz só mudinhas ali e já tira um dinheiro muito bom para vender as mudinhas para as famílias da região. Então, acho que isso tem que ser incentivado, que as pessoas possam produzir cada vez mais. Né? Tem né, outros trabalhos aí, tanto para questão de discutir a questão do aumento dos preços no arroz, como a gente fez aqui, para entender especificamente o que levou aquilo. Né? Enfim, são vários trabalhos aí que a gente faz na, na, na área da, da agricultura e pecuária. Inclusive, tem uma questão que me incomoda muito no governo Zema, com relação a um decreto que veio da era do Pimentel ainda, e como as pessoas, não sei se é de conhecimento de todos, os decretos, né, governamentais, eles podem ser extinguidos apenas com uma canetada. Então depende apenas e exclusivamente da vontade do Zema de dar uma canetada e derrubar um decreto, que é o decreto da Mesa de Diálogo, que coloca vários agricultores, aí grandes agricultores, em risco que vai dando força a essas invasões de terras que são um problema muito grande. Até a gente teve conversando aqui com a própria Ana Valentim, a Ana Valentim colocou-se é, contrária a esse decreto também. Vou querer saber a sua opinião exatamente sobre isso, qual que é a sua visão sobre esse decreto de mesa. Lembrando que mesa de diálogo é quando você as pessoas invadem uma terra. Aí dá aquela confusão danada, né? O pessoal só quer bagunça mesmo, a gente vê claramente, né? E de repente você tem que entrar com um pedido e justiça, e por aí vai 10, 12, 13 anos para poder se discutir o direito da propriedade daquele que teve sua terra invadida. E depois que o juiz já determina, realmente o direito é dele, a propriedade é dele, foi uma invasão, depois de 12, 13 anos, aí vem esse decreto de mesa de diálogo para poder discutir como que eles vão sair de lá. Já geraram um prejuízo enorme aí ao longo de anos durante discussões na Justiça, e ainda tem essa né, questão de discutir a mesa de água é composta por 26 membros. Você imagina como é que você chega ao consenso de 26 membros, para você poder reunir eles e chegar no consenso, poder retirar as pessoas que nunca deveriam ter entrado naquela propriedade. Né? Então, a gente tem uma, uma, uma grande assim, revolta com esse decreto, Aqui serve também para a gente deixar um recado para o Zema. Zema, é só na caneta, é só dar uma canetada. Extingue-se o decreto. Pronto, finaliza isso logo. Né? Então, fica aqui para poder provocar realmente o governo e ouvir também do, do senhor qual que é o posicionamento. É, enfim, dá aqui também os parabéns, que eu acho que é de grande. É, é, comemoração de todos nós mineiros, né? Uma coisa que todo mundo estava cansado de saber aí que nosso queijo é o melhor do mundo, mas veio lá e como mostrou que o nosso queijo canastra aí está com a melhor pontuação, com uma diferença muito grande até do segundo. Você vê as outras, outras diferenças, né? E também aqui falar um pouco do CEASA, que estive recentemente visitando lá e como que é um grande propulsor aí de vários negócios e como que realmente a gente a gente de orgulho também porque a gente gosta de ver isso a produtividade e geração de riqueza e lá até mesmo as frutas que acabam se perdendo né é, eles mesmos fazem né o arranjo a gente teve lá com não fugiu o nome aqui agora aquele não não tive foi com o pessoal que pega os, os o que tava, o, o que seria ruim né para poder fazer revenda e, e e aí eles fazem uma sopa e vendem para Prodal, em... isso mesmo. Esqueci o nome, acho que é Ricardo Carnaval, não é isso? Carnaval. Ricardo Carnaval, um abraço aí. Conversa excelente que eu tive lá com eles, lá, inclusive. É, fiquei até bem impressionado, comprei a sopinha. Faça sopinha diariamente lá em casa comigo. Eu recomendo um saco desse tamanho, dá uns 60 sopas. Misturar com hoje fica bom para caramba também, fica a dica aí. É, mas, enfim. Então, é só para reafirmar aí como que é, é, o setor de agropecuária é tão importante para o nosso estado e a gente está sempre atuando e dessa acutucado com relação à mesa de diálogo que realmente é uma coisa que não deveria estar mais um, pelo menos neste governo Um governo de esquerda a gente entende mas neste governo de forma alguma <laughs> bom deputado, agradeço as considerações e gostaria de começar logo pela mesa de diálogo, que é a mais complexa, né? Dizer que a Secretaria da Agricultura e tem certeza que o governo Zema de maneira alguma apoia a invasão de terra, né? O governador tem dito, eu acompanho, que o maior orgulho dele é que não não, ter tido, não termos tido as invasões durante o seu governo. Então, com certeza, isso aí é objeto da gente fazer uma revisão, discutir isso novamente, a secretaria se posicionar, a gente fazer uma nota técnica, discutir isso é, lá com a secretaria geral. Para a gente poder ter uma posição e, e ver a possibilidade de atender o pleito e, e pôr uma pedra em cima disso. Eu volto a dizer que nós somos totalmente contra invasões. Nós estamos fazendo um trabalho de regularização fundiária, Nós estamos legalizando, somos legalistas. Não queremos nada errado e não apoiamos nada errado, principalmente invasão de terra. Você só pode ter certeza que é. O geracionamento que o nosso governador tem nos passado. Quanto ao PRODAL, eu tive lá também recentemente, não tem nem 30 dias. O Ricardo está fazendo um excelente trabalho lá com entidades assistencialistas, sociais, e realmente aquilo ali mostra muita vontade. A gente tem que apoiar iniciativas como aquela, do desperdício ser aproveitado. Ele faz lá. É, ele disseca lá aqueles vegetais, faz a sopa, tem os alimentos que ele recebe, já tem um cronograma das entidades que buscam os alimentos lá, nós precisamos apoiar isso, mas é fantástico, eu quero ver se a gente leva o governador Romeu Zema para conhecer o Ceasa, o MLP, né? Ele é o espelho do que a gente trabalha, a produção toda de Minas Gerais, ali, não só no MLP de Contagem, mas nos outros MLPs espalhados Barbacena, Caratinga, Contagem, Valadares, Patos de Minas, Uberlândia e outros patrocínios. A gente tem acompanhado isso, a secretaria acompanha isso dentro da subsecretaria de políticas agrícolas e é um orgulho para a gente e estamos cada vez mais é, pretendendo apoiar e investir nos MLPs de Minas Gerais. A questão do queijo é uma questão que a gente sempre volta e eu gostei muito quando o senhor disse aí que defende realmente os produtores legalizados e que a gente não tem que passar a mão, infelizmente, na cabeça de quem não quer legalizar, porque eu digo aqui com todas as palavras não tem um produtor que procurou se legalizar até hoje que procurou a matéria, que procurou o IME e que não conseguiu, porque hoje a legislação está muito mais simples, está muito mais fácil de ser atendida, nós temos um novo decreto da agroindústria familiar que dá três anos de prazo assinando um termo de compromisso, isso inclui os queijos artesanais, inclui os produtos artesanais, os queijos da agroindústria familiar, os produtos da agroindústria familiar, então, realmente, quem ainda está na informalidade é porque quer. Agora eu voltei a dizer que você não estava aqui. Eu volto a repetir: precisamos ter uma linha de crédito para esse pessoal. Não adianta simplificar, não adianta ter assistência técnica, ter o imã para poder ir lá fiscalizar, se não tiver um recurso para ele investir no seu negócio, porque hoje eles fazem praticamente para poder sobreviver. E nós estamos trabalhando isso junto com o BDMG, uma linha de crédito específica para essas. Esses produtos da agricultura familiar, da agroindústria nossa aí, familiar, o pequeno, vamos dizer no, no, no todo aí. Nós estamos querendo incluir até o pessoal da cachaça nisso. E a questão de Mário Campos é um exemplo. O cinturão verde de Belo Horizonte, né? Nos mostra que quando você quer produzir, você tem que aproveitamento das áreas, mesmo menores, né? É um exemplo que a gente tem em outros países, o Brasil, por ter áreas tão extensas, às vezes a gente não valoriza isso, mas isso geralmente gera renda, gera emprego. E você falou uma coisa engraçada, já tem aquele outro que produz a muda, quer dizer, já é outro, outra área que surgiu junto ali para poder dar suporte. Tem os que comercializam, são produtores muitas vezes assistidos pela EMATER na parte da agroecologia, na parte de produtos orgânicos, tem certificação, e é esse o caminho. A gente tem certeza que a gente está aqui no caminho certo, com apoio dos parlamentares, com apoio do governo, com apoio do governo federal, os municípios envolvidos, que ninguém faz nada sozinho, e o setor produtivo, que sempre está nos apoiando aí através da Faeng, através da Fieng, através dos sindicatos, através das associações, é diálogo. Esse governo, presidente, é a nossa marca, é diálogo. A gente tem dito e repete cada vez mais que a diretriz do nosso governador é simplificar o máximo para quem produz em todos os sentidos. E aqui na agropecuária, a gente tem que lutar cada vez mais para tirar as travas fiscais, as travas sanitárias, as travas ambientais e as travas trabalhistas. Porque muitas vezes a agropecuária, essa legislação, não reflete a realidade que está lá na ponta. E nós estamos aqui exatamente na Casa do Povo para discutir isso, para simplificar e para ter legalidade para produzir e o nosso produto rodar o mundo inteiro. Então, eu agradeço a oportunidade, Bartô, e estamos à disposição lá na secretaria para mais esclarecimentos, para uma visita, para sugestões, para a gente acompanhar cada vez mais esse trabalho que a gente faz lá. Agradeço a fala do deputado, agradeço a fala do deputado Bartô, dos réplica, senhores deputados. Tem. Você tem mais dois minutos. É coisa rápida, em né? um, 30 segundos, não? Só, apesar de a gente ser contra a regulamentação, a gente realmente acompanhou e viu o esforço do governo em diminuir, simplificar a regulamentação, e vocês realmente estão de parabéns nisso daí, e que continue assim. Obrigado. Acho que o deputado deve ter se pronunciado, você é a favor da regulamentação. Regulamentação. É sou importante. contra a regulamentação, sou a favor de punição. Um queijo, eu não acho que a gente tem que. não tem que ser um Estado que tem que vir falar como que ele tem que ser feito. E sim, o Estado tem que garantir que as pessoas que consumam aquele queijo de um terceiro não venham a passar mal, que o queijo não tenha problemas, que gere risco à saúde, enfim. É esse o meu ponto de vista. Então, a pessoa que tem que se autorregulamentar para saber se aquele queijo vai ser de boa qualidade ou não. Porque por mais que a gente crie uma regulamentação, por mais que a gente chame todos os melhores especialistas da área poder criar uma regulamentação hoje, a gente fixa aquele modus operante, deixa aquele modus operandi sem como melhorias isso, e amanhã a gente não consegue dinamizar isso, a gente tem que sentar, discutir novamente, por aí vai, e isso não impede para que pessoas que são mal intencionadas, por mais que elas colocam todas as regrinhas ali certinhas, elas acabam deixando algum produto vencido, trocar, o produto dela, trocar, etc., e gerar um mal aí ao mercado. Então a gente é a favor de punir. Aqueles que levam risco ao mercado têm que estar fora do mercado, mas não ditar as regras dele. Obrigado. É, pelo que eu entendi, o deputado é a favor da regulamentação, mas não do Estado, do próprio produtor. É porque tem que ter regulamentação. Não existe como você fazer uma coisa sem ter regulamento. Bom, é, eu gostaria, antes de finalizar a, a reunião, e dizer que, nesse ano e meio, nós conseguimos, esta comissão, senhor Roberto Andrade, regulamentar regulamentar três queijos e reconhecer, de micro-regiões: o queijo de 2020, que é o queijo é, da Mantiqueira, de Alagoa, e o queijo de, da região de Bitipoca. Como produtor de queijo artesanal Minas. Então, esta comissão tem trabalhado em busca de regulamentar e tem que regulamentar. Não pode você fazer de forma diferente e nós temos a obrigação de reconhecer esses queijos como produtos de Minas. Eu gostaria de fazer uma pequena lembrança, deputado, Vossa Excelência falou aí do decreto 428 do Pimentel. Decreto que na primeira viagem que eu fiz com o governo a Uberaba, líder, é, eu coloquei lá para a parte da situação do decreto 428, que é essa comissão para decidir de que forma reintegrar a posse daquele que foi esbulhado. Olha, o produtor rural hoje, o dono da terra, vive com medo de ser invadido. Depois ele tem a invasão, ele entra na justiça e batalha três, quatro, cinco anos. Para obter a reintegração de posse. Aí, muitos já morreram nesse período, viu, Roberto? Aí ele consegue a reintegração de posse. Aí tem que ir para uma comissão. Isso é inconstitucional. Isso não existe. Decisão de juiz se cumpre, não se discute. Então, nós fizemos um projeto de lei, sustando o decreto, foi aprovado em primeiro turno. Mas não foi pautado para discussão e votação em segundo turno. Mas é uma coisa realmente absurda que acontece. Nós tínhamos, quando eu assumi a Assembleia, por isso eu entrei com esse projeto, 71 invasões de terras cujas decisões de reintegração de posse já tinham sido deferidas pelo Judiciário. Eu, como cumpridor da lei, como legalista, como delegado de polícia, que sempre fui decisão judicial, você não tem que esperar mais nada. Cumpra-se a decisão. Isso foi uma lei da época do acho que Itamar Franco 2000, 2001, é, e depois regulamentada ao apagar das luzes, das luzes, quando o ex-governador deixou o cargo, ele foi lá e baixou o decreto 428. Só para explicar essa, essa situação, realmente tem muita gente que acabou, que já morreu. E não conseguiu ver a sua propriedade de volta a seus familiares. Presidente, não havendo. Presidente, só. Você me dá um minuto? Um minuto. Um minuto. É só porque, eu, eu, quando o senhor me deu três minutos só, o secretário Tales falou um negócio. Secretário, o tratamento que vocês estão, nós estamos dando, Minas Gerais está dando ao queijo, nós temos um produto em Minas Gerais que é referência, esse só tem em Minas, de qualidade do Brasil todo, só tem em Minas a cachaça. A nossa cachaça, ela merece um tratamento, esse, esse, a nossa cachaça ela é feita ainda de maneira muito amadora, nós temos excelentes cachaças, e olha que eu entendo um pouquinho do, do, do produto, entendeu? Você sabe. E eu, eu estive ontem, inclusive, em Florestal, conversando com o Calil, que é o presidente, do, que é o diretor lá da, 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 da escola de Florestal, e... O México, secretário Talles, deu um tratamento diferenciado para a tequila. A tequila hoje é vendida no mundo inteiro, com qualidade, com padrão de qualidade, com, com... A tequila hoje é vendida com padrão de qualidade, é uma bebida consumida no mundo inteiro. E eu posso dizer que a cachaça é uma bebida muito melhor do que a tequila. Conheço as duas. Então esse, essa linha de crédito, esse controle de qualidade, essa certificação de origem que o queijo está tendo, a cachaça merece. Nós, nós não temos nenhum, nenhum laboratório de pesquisa, no ser privado, né? aqui em Belo Horizonte nós temos uma de uma professora até do FMG, mas ela faz isso, é, de um laboratório privado que trata é, desse produto mineiro, que é a cachaça. Então, fica aí essa, essa sugestão da secretaria de trabalhar mais esse produto. Deputado, V. Excelência que... pode requerer, pode fazer um requerimento à comissão para que ela possa é, ajudar a analisar da mesma forma que nós estamos fazendo com queijo. É, Vossa excelência é um, é um consumidor e sabe qual é a melhor, né? Nós estamos para acompanhar a sua decisão. Então fica aí já o requerimento aí, se a assessoria puder fazer um requerimento aí para a secretaria de agricultura teve é o maior prazer, deputado, de discutir o assunto. Minas Gerais, delegação de competência do Ministério da Agricultura, hoje faz a inspeção é, da cachaça. E aqui em Minas nós temos as câmaras técnicas, tanto na CEAPA quanto na FAENG. E temos a cachaça de Alambique, temos as melhores cachaças do mundo, e estamos também num quadro de informalidade muito grande nessa produção. Mas a gente está devagarzinho mexendo na legislação, trazendo esses produtores para próximo, para eles poderem ter condição de comercializar o seu produto no mundo todo. Então, não vamos ficar mais devagarzinho, vamos dar um acelerado ah. nisso aí, doutor Elegri. Obrigado, Roberto. Pela ordem, presidente. Para finalizar, me pediu também um, um minuto. A deputada Beatriz Cerqueira, eu vou conceder um minuto. Claro, eu agradeço, presidente. É só porque esse último assunto tratado aqui pelos colegas parlamentares também foi objeto de debate de audiência pública na Comissão de Administração Pública. E cumpre lembrar que a Lei 3.604, de 2000. É, sancionada pelo governador Itamar Franco, Essa que projeto eu de lei, exatamente. É isso que me motivou a pedir o, pela ordem. É, projeto de lei, inclusive de autoria do deputado Carlos Pimenta, que está aqui conosco nas atividades. A lei, ela tem por, ob é, por objetivo criar comissão especial para acompanhar os processos de desocupação é, de áreas invadidas para assentamento rural. Ou urbano no Estado. E o decreto, que também foi citado, que é o decreto 428, de 30 de 8 de 2018, ele vem regulamentar este acompanhamento, com passos a serem cumpridos, com questões que julgo importantes e relevantes. Eu não vou fazer a leitura de todo o decreto, mas é tanto a lei, Quanto posteriormente o decreto, visam a questão do acompanhamento desses processos, de modo que no cumprimento de decisões judiciais não existam excessos e não existam violências. Então, é muito importante que o Estado tenha parâmetros para fazer o acompanhamento. E me chama a atenção uma questão que eu julgo muito importante, que está aqui no decreto, que é exatamente a comissão. Especial que vai acompanhar as operações de desocupação das áreas urbanas ou rurais determinadas por ordem judicial. Podendo, em caso de necessidade, ser representada pelos seus membros suplentes. Então, aqui tem uma função importante de acompanhamento, não, é? não substitui, não anula, não altera, não inviabiliza nenhuma decisão judicial. E me cumpre também, como aquela que faz a defesa de movimentos socialmente organizados, que movimentos que fazem ocupação. Não invasão, fazem a ocupação quando a função social da propriedade não está sendo cumprida. Não é? A Constituição Federal determina qual é a função social da propriedade. E quando essa função social ela não é cumprida, movimentos sociais que são organizados é, questionam não é, é, essa não observância da Constituição Federal. Então, rápidas considerações dentro dos 60 segundos que Vossa Excelência me concedeu. Obrigada, presidente. Pre presidente, pela ordem. Só, só para poder esclarecimento, uma questão, porque o senhor falou que entrou com decreto de resolução para poder tirar o decreto. É, 428. 428. E se trata é realmente da comissão especial, como a Bia explicou, é uma comissão para determinar como que vai ser feito esse acompanhamento da polícia. Mas a mesa de diálogo, que é o que a gente fala, é o decreto 203 de 2015. Essa mesa de diálogo ela tem, ela, ela promove as negociações de como serão feitas os encaminhamentos dessas pessoas que estão lá, e, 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 a, e o juiz só pode é, fazer a ordem judicial de desocupação depois de aprovada a negociação nessa mesa de diálogo, que essa sim que é a danosa que a gente o está... O juiz comentando. não tem que esperar isso, as autoridades policiais não têm que esperar. Tem que acompanhar, então vá lá e acompanha, mas ninguém espera. Se o juiz mandar prender um cara, você não vai lá prender, não, você fica esperando uma comissão para ver, ó, oh, vamos prendê-la assim, assado. Não tem nada disso. O juiz decidiu, o prazo para que as pessoas tenham para se defender é durante a fase processual. Definiu a fase processual, definiu a sentença, acabou. Decisão judicial, não se discute e não se espera ninguém para cumprir. Eu, tendo. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença de todos, os senhores deputados, Carlos Pimenta, Beatriz Cerqueira, deputado Bartô, deputado Alberto Andrade, deputado Inácio Franco, Laura Serrano, Carlos Pimenta, eu já mencionei, e os presidentes da vinculada da Secretaria de Agricultura. Essa comissão é a casa do produtor, é o local do produtor reclamar e fazer as suas reivindicações. E nós, como presidente dessa comissão, eu como presidente e defensor do setor produtivo, estamos tentando primeira coisa dar segurança ao homem do campo. Na nossa região nós já estamos fazendo isso. E agora dar sustentação para que ele possa continuar produzindo. Errados são aqueles que não vê que o setor produtivo é quem carrega esse país nas costas. E que se não fosse o setor produtivo, o setor pecuário, o Brasil já tinha quebrado há muito tempo. Porque a questão de petróleo, de mineração, já foram estirpados, já foram deteriorados, deteriorados em todos os sentidos. Mas ninguém parou o setor produtivo, nem a pandemia. Agradeço a presença de todos e a presença, principalmente, de Deus, nessa nossa reunião. Obrigado, senhor presidente.